Futebol Jovem Pan. A partir de agora, mais um show de transmissão com a melhor equipe esportiva do Brasil. Show de transmissão. As melhores transmissões do futebol nacional e internacional com a marca Jovem Pan Esportes. A melhor equipe esportiva. O melhor futebol aqui na Pan. Futebol Jovem Pan. Oferecimento, Loja em 100, preço baixo, carnezinho, entrega, montagem. É tudo sensacional. Consórcio Mage, Volkswagen, caminhões e ônibus. Parimate apostas esportivas, eles jogam, você ganha. Volkswagen Meteor, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. Corinthians, noite de Sul-Americana, na Pan, no YouTube, Jovem Pan Esportes, você vai curtir Corinthians, Corinthians, Corinthians e Nacional do Paraguai, você vai curtir Arena do Corinthians, 19 horas é para o Equador, fundo somente 18 horas mais 2 minutos. Um jogo importantíssimo. O Corinthians que vem de um empate. O Corinthians que vem de um empate diante do Racing do Uruguai. Vai encarar o Nacional do Paraguai nesta noite na Arena do Corinthians. E só passa o primeiro de cada grupo. Corinthians e depois os segundos vão enfrentar aqueles eliminados da Libertadores da América. Aí sim enfrentam times que são mais qualificados do que os times da Sul-Americana, exceto um ou outro. Vem da manchete de cada equipe do Corinthians, do Nacional do Paraguai, tudo isso meu amigo, para Loja 100, Loja 100, Smartphone Samsung Galaxy A15 LTE, memória de 128 GB 4G, apenas 1.098 à vista ou 12 de 119,20 por mês das Loja 100, para conquistar seu Magi com Jorge Omar, caminhões e ônibus, créditos de até 862.900 reais sem juros. E para Parimate, a casa internacional de apostas esportivas, incontáveis possibilidades. Parimate, apostas esportivas, eles jogam, você ganha. Jogue com responsabilidade. BYD, a maior do mundo em carros elétricos, agora é do Brasil. BYD, construa os seus sonhos. Caminhão, Volkswagen Meteor, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. Muito bem, rapaziada. Agora a primeira manchete do timão do Corinthians, direto da Arena do Corinthians em Itaquera, zona leste de São Paulo. Vem aí Guilherme Silva, contando as horas para as férias. Diga lá, Guilherme! Muito boa noite, Fausto Favara, a nossa audiência aqui na Jovem Pan. Corinthians já está escalado e com novidades na equipe. Breno Bidon e Pedro Raul deixam a equipe titular, enquanto Fausto Vera e Romero começam jogando. Igor Coronado fica na reserva. O timão escalado com Cássio, Fagner,
Torres, Gustavo Henrique e Hugo, Ranieri, Fausto Vera e Rodrigo Garro, Romero, Wesley e Yuri Alberto. É o Timão precisando vencer aqui em Itaquera, Fausto Favara. Tá falado, agora a manchete, agora subiu, agora a manchete do Nacional do Paraguai. Diga lá, Guilherme. Que tenta colocar fim ao mau momento da equipe nos últimos 5 jogos. Por exemplo, a equipe venceu apenas uma partida no tempo normal, que foi contra o Palestino, mas acabou sendo eliminado da Libertadores ainda na fase pré-classificatória. Nas 4 rodadas seguintes, 1 empate e 3 derrotas. Entre elas, a derrota em casa para o Argentinos Júnior na Copa Sul-Americana, Fausto Favara. Muito bem, daí portanto nosso Guilherme Silva, ele trazendo a primeira manchete do Corinthians, do Nacional do Paraguai. E ao meu lado, ele ganha, ele é gigante, ele é gigante, e vai falar de outro gigante do Corinthians, a manchete do velho Bump, a manchete do Bump, tá na Pan. Diga lá, Bump! Boa noite, Fausto, boa noite a todos, né? O Corinthians aí que estreou na Sul-Americana, empatando fora de casa, precisando hoje de um resultado positivo, já que o Argentino Júnior, seu concorrente direto, a primeira colocação, ganhou fora de casa. Jogando em casa, tem que fazer o dever de casa, porque depois sai para enfrentar o Argentino Júnior, que hoje é líder do seu grupo. Tá falado, tá aí portanto meu parceiro velho Bump, Bumpeta, já já ele vai falar a respeito também dos jogos da Liga dos Campeões. Que jogo do Real Madrid! Eu sou Real e eu acho que o Real vai passar 3-3. A parada vai ser dificílima agora na semana que vem, mas eu acho que o Real Madrid vai passar. Vamos lá, vamos tirar as outras manchetes. O Titã e Fluminense, Fluminense em campo. Daqui a pouco o Gabriel Cantigas vai transmitir. É Fluminense e Colo-Colo do Chile para você. Maracanã do Maracanã. O Gabriel Dias vai transmitir. Só que aí a parada é dura, hein? Flusão e Colo-Colo, Colo-Colo e Fluminense. Vamos lá, a manchete do Fluminense, Guilherme Nápoles, vem aí. Diga, Nápoles! É hoje, às 9 horas da noite, o Fluminense volta ao Maracanã pela primeira vez pela Libertadores, em confronto contra o Colo-Colo pela segunda rodada da fase de grupos. Paulo Henrique Ganso e Germancano devem retornar ao time titular. Tá falado, tá aí, portanto, a manchete do Fluminense. Agora sim, deu uma suavizada, agora tá suave, maravilha, muito bem. Agora a manchete do Tricolor, que entra em campo amanhã com o Morumbi, a barrotada amanhã. Vamos lá, a manchete do São Paulo de Galachacô. E a equipe do São Paulo fez o último treinamento nesta terça-feira, de olho no duelo contra o Cobresal amanhã no estádio do Morumbi. Um jogo que pode ser um divisor de águas para o São Paulo na temporada, com a permanência ou não do técnico Thiago Carpini. Muito bem! Agora o Rio de Janeiro vem aí com o Flamengo. Ele vem aí com a sua manchetinha. Rodrigo Viga, direto do Rio. Flamengo se prepara para o seu segundo compromisso na Libertadores da América contra o frágil Palestino, que na estreia tomou de 4 em casa para o Bolívar. Agora é hora de esquecer o campeonato estadual, que agrega muito pouco, e focar nas grandes competições da temporada. O Flamengo, que é eficiente, ainda não foi brilhante, não foi encantador. Então, é preciso vencer e convencer o Palestino para que a torcida acredite que 24 vai ser diferente de 2023. Muito bem, na quinta-feira estarei transmitindo o jogo do Palmeiras pela Libertadores da América. Tricampeão paulista, Sociedade Esportiva Palmeiras. O Palmeiras vem aí, Pedro Marques. Diga, Pedro! É o tricampeão paulista. O Palmeiras agora foca na Libertadores da América. Quinta-feira,
tem, hein? Palmeiras e Liverpool do Uruguai com uma novidade. Rômulo já foi apresentado nas últimas horas e deve fazer a sua estreia pelo Verdão. Para mais informações do Palestra, fique ligado aqui na Jovem Pan. E pra fechar o clube do Júlio, vem aí. PH Sperber, retica a Pedro Sperber. Depois de perder o título para o Palmeiras, o Santos agora trabalha para iniciar com o pé direito a competição do seu ano, a Série B. A equipe de Fábio Carille estreia na competição contra o Paysandu na próxima semana em casa. Muito bem, agora o Flamengo Esportivo da PAN chegando com todos os destaques. Pode vir completo, Kaique, sem manchete, agora com você, Kaique Lima, trazendo todos os jogos de Libertadores e Sul-Americana. E hoje tivemos uma tarde incrível de Liga dos Campeões. Diga lá, Kaique, boa noite, Kaique! Primeiramente, uma boa noite, Fausto, Favara e toda a nossa audiência ligada aqui na Jovem Pan. Uma terça-feira, é verdade, de muita bola rolando. Pela Champions League, os dois jogos já citados por vocês, o empate fantástico da equipe do Real Madrid contra o Manchester City em 3-3 no Santiago Bernabéu e o empate do Arsenal em 2-2 contra o Bayern de Munique. Nesta terça-feira, duelos importantes também para os brasileiros nas Copas Continentais. Pela Copa Libertadores, nós temos Grêmio e o Huachipato daqui a pouquinho às 19 horas, no mesmo horário do jogo do Corinthians, e também Fluminense e Colo-Colo na sequência às 21 horas. Outro brasileiro que também entra em campo nesta terça-feira é o Atlético Paranaense, que recebe a equipe do Deportivo Rayo Zuliano da Venezuela, jogando em sua casa. A quarta e a quinta também serão compostos diversos jogos, tanto da Libertadores quanto da Sul-Americana. O Fortaleza amanhã, pela Sula, recebe o Nacional Potosí no Castelão. Mesmo caso do Internacional, que recebe o Deportivo Rayo Tomayapano, e o Racing da Argentina, que recebe o Bragantino. Libertadores, que também tomará conta desta quarta-feira, São Paulo e Cobeçal, né, no estádio do Morumbis, e o Flamengo e o Palestino no Maracanã. Por fim, para encerrar na quinta-feira, LDU e Botafogo jogando lá na Venezuela, e Palmeiras e Liverpool do Uruguai no Allianz Parque. Para encerrar, Cruzeiro e Aliança Petroleira no estádio do Mineirão. Muito bem, tá aí, portanto, o Plantão Esportivo trazendo todas as informações para você na PAN. Sob o controle hoje de Raul Oliveira, aí tá tudo sob controle. Raul Oliveira na coordenação das paredes para você nessa jornada esportiva. Corinthians Internacional do Paraguai, meu caro Guilherme Silva, tô vendo os goleiros do aquecimento do gramado da Arena do Timão em Itaquera. E olha, Guilherme, normalmente você tá na cabine nesse momento, eu tô acostumado a ficar na cabine. Normalmente, jogo de 8h30, de 8 da noite, o torcedor chega até o fim do primeiro tempo. Hoje, eu acho que a coisa vai se estender um pouco mais. Diga lá, Guilherme! Exatamente, Fausto. É um horário complicado para chegar aqui em Itaquera, o metrô cheio, porque junta ali com o pessoal saindo do trabalho, também o pessoal querendo chegar no jogo, a Radial Leste com muito trânsito. Então a tendência é que isso aconteça mesmo. O torcedor chegue atrasado para a partida. Esse horário das 7 horas é muito ruim, mas aí é aquela história, né? Manda quem pode, obedece quem tem juízo. A Conmebol coloca o jogo nesse horário. Os goleiros no aquecimento, agora sobe no gramado também o time do Nacional, o Corinthians, que precisa vencer. E o que preocupa o torcedor é a atuação do Corinthians, mais do que aquele resultado contra o Racing do Uruguai, que nem foi o Racing da Argentina, aquele poderoso time argentino, foi o Racing do Uruguai. Uma atuação muito ruim, empate péssimo, e agora precisa reverter essa situação jogando em casa aqui na Arena Corinthians e com o time com novidades. Como eu disse na abertura aqui da jornada esportiva, o técnico Antônio Oliveira promove mudanças na equipe, vai ali com, por exemplo, Romero no ataque, também o Fausto Vera escalado no time titular, e o Igor Coronado começa no banco de reservas. Com isso, Bidon e Pedro Raul também ficam de fora da equipe principal corintiana.
O Corinthians que tem, Fausto, nossa audiência, um bom retrospecto contra paraguaios em jogos oficiais. São 24 jogos com 13 vitórias do Corinthians, 3 empates e 8 derrotas, ou seja, um pouco mais de 58% de aproveitamento. O Corinthians marcou 56 gols, sofreu 33 e são 3 jogos seguidos sem perder para paraguaios. Ou seja, quer seguir nessa toada, Fausto Favara. Ufa! Todas as informações do Guilherme, mas segura um pouco, Gui, que daqui a pouquinho eu vou trazer todas as informações de Corinthians e Nacional. Vamos girar as outras equipes agora. Eu chamei o destaque da torcida, o Gui já embalou como competente que é, trouxe todas as informações do Esporte Clube Corinthians Paulista. Vamos lá, vamos trazer as informações do Fluminense, do São Paulo, do Flamengo, do Palmeiras, do Santos. Começando com o Flusão, que daqui a pouco encara o Colo-Colo no Maracanã. Vamos lá, o Fluminense vem aí. E Guilherme Nápoles vem aí. Diga, Nápoles! Um abraço para você que se liga na jornada esportiva da Jovem Pan. O Fluminense volta a campo hoje, às 9 horas da noite, contra o Colo-Colo, pela segunda rodada da fase de grupos da Libertadores. Esta será a primeira partida do tricolor como mandante em um jogo de Libertadores no Maracanã desde o último título da Libertadores do ano de 2023. Fluminense que amarga um jejum de 4 jogos sem vencer. A última vitória aconteceu no dia 29 de fevereiro, quando derrotou a LDU e conquistou a Recopa Sul-Americana. Dentro de campo, Fernando Diniz conta com as novidades de Paulo Henrique Ganso e também Germancano, 2 jogadores titulares que estavam lesionados. A novidade deve ser Martinelli começando na dupla de zaga. A princípio, isso se dará por conta do estilo de jogo do Colo-Colo, treinado por Jorge Almirón, o mesmo que foi vice-campeão da Libertadores com Boca Juniors. Nos testes em que Martinelli atuou como zagueiro, quem foi para o banco de reservas foi Thiago Santos. Felipe Melo foi mantido no time titular e Lima entrou na vaga deixada no meio de campo. Essas então as informações do Fluminense, que volta a campo logo logo às 9 da noite pela segunda rodada da Libertadores. Muito bem, tá aí o Flusão, tá aí o Fluminense. Antes de girarmos São Paulo, Flamengo, Palmeiras e Santos, ô Kaique, só traga pra gente os resultados da Liga dos Campeões hoje. Eu vou bater um papo com o Vamp aqui. Perfeitamente. Foram 2 jogos, né? O empate do Real Madrid contra a equipe do Manchester City no Santiago Bernabéu em 3-3. E o empate também do Arsenal contra o Bayern de Munique no Emirates Stadium, Fausto. Ô, Vamp, e aí? Primeiro, a respeito do jogo do Real Madrid e Manchester City. Esse é aquele jogo que você quer que não acabe mesmo, né? É um jogaço, né? Tudo em aberto, né? Foi um jogaço 3-3, como foi Arsenal e Bayern de Munique, né? São as grandes equipes europeias que têm seleções dentro do seu plantel, né? Um jogão, só golaço. E a bola do Vini Júnior? Também. No último gol? Rodrigo. Do bola do Valverde, golaço 3-3. Só golaço, não teve gol bonito, né? O City sai na frente logo com menos de 2 minutos de jogo. Mas tudo é aberto no segundo jogo e na Inglaterra. É, tudo aberto vai ser na mureta. E pra mim, passa o City e passa Bayern de Munique, passa Barcelona e passa Atlético de Madrid. Mas calma, Barcelona já emendou. Ah, bota logo tudo. Não, eu tô igual o nosso menino aí, nosso Caio. Eu fui, é isso nosso aí. Gui, nosso Gui. O Gui, exatamente, como ele diz, não foi à toa lá pra Zona Leste, pra lindíssima Zona Leste de São Paulo. Eu também não saí da tua pé pra vir pra Paulista toda. É isso aí, por isso falo emenda. Tudo é isso aí. Ô, Vamp, eu acho que vai passar Real Madrid, é a minha torcida. Apesar de passa ter, City. É duro esse jogo lá, agora 3-3, duríssimo, hein? Eu torço pro Real Madrid na Europa, mas passa o City. É, então, eu acho que vai passar o Real, acho que vai passar o Arsenal, você falou o Bayern. Bayern de Munique, o jogo agora é de Munique. É, eu acho que vai passar o Arsenal, acho que vai passar o Arsenal. E eu acho que vai passar Barcelona e Atlético de Madrid também. Barcelona e Atlético de Madrid, então estamos compartilhando mesmo. É, e depois o bicho vai pegar, porque daí a semifinal é Barcelona e Atlético, né? E Real Madrid, você no caso Manchester City e Bayern City, no meu Bayern Real e Arsenal. Em todo caso, teremos uma final sensacional. Onde vai ser a final esse ano aqui, Kaique? Vou confirmar. Confirma pra mim, por favor. Onde será a final desse ano aqui? Muito bem. Ó, o Raul.
O Raul já tá... Wembley? Wembley. Wembley? Ah, aí sim, hein? Um palco assim incrível. Sempre de olho no detalhe, nosso querido Raul Oliveira, né? Você já imaginou que delícia pra Inglaterra é da Arsenal e Manchester City? Que dá pra dar... Peraí. Se enfrentam na semi. Os dois lados, eles se enfrentam na semi. Não dá. Mata na semifinal. Verdade, não Mas dá. Pode ter um Arsenal, um Manchester City, um Mbappé, um Barcelona, que também é jogaço. Também. Não, qualquer jogo em Wembley vai ser um jogaço. Esse é um dos estádios mais lindos que eu já vi, que eu conheci, mas é um dos estádios mais gelados em termos de gelado mesmo, não só de frio da Inglaterra, mas ele é frio, porque ele não tem identidade com clube nenhum, ele tem identidade com a seleção inglesa e com o rugby, que fazem jogos lá também em Wembley, porque cada clube inglês tem seu estádio e a seleção inglesa utiliza o Wembley para fazer os jogos da seleção. Um estádio magnífico, você sai do metrô na boca de Wembley, você passa por uma área coberta e vai para o estádio Wembley, a coisa mais linda do mundo. Ali a visitação também é espetacular. Espetacular. E também é palco de final, jogo grande, Carabao Cup, FA Cup também. É um monte de coisa, é só, né? Jogo bom lá, clássico. E lembrando que esse é o novo Wembley, que faz tempo já, mas o primeiro Wembley foi demolido, né? Foi demolido. Tá todo mundo. Grande abraço pro Miguel, pro Ângelo, torcedores do Corinthians, fanáticos torcedores corintianos. Grande abraço, Miguel. Grande abraço, Ângelo. Obrigado, gente, pelo seu carinho. Já com o Guilherme Silva vai trazer muito mais informações pra você. Ele que foi daqui até a Arena do Corinthians estudando esse jogo. Estudando ao lado de Francisco Palito, seu Donato Carlão também. Vamos lá. Agora o tricolor do Morumbi, o São Paulo Futebol Clube. Vem aí, Giovanni Chacon! Nessa quarta-feira, o São Paulo joga pela segunda vez na Libertadores 2024 e o duelo pode ser decisivo para o futuro do tricolor na temporada. Nas novidades, o autor do gol do título da Copa do Brasil, Rodrigo Nestor, está de volta ao time. Recuperado de lesão, o meia falou sobre o retorno à equipe. Estou muito ansioso para poder sentir a energia de novo. Demorou um pouco para passar e para chegar esse momento, mas que bom que deu tudo certo, que fizemos tudo certinho, com a orientação do departamento médico, do cirurgião também. E agora é só aproveitar essa quarta-feira aí no Morumbi de Libertadores para que a gente possa voltar a ter bons momentos. Por outro lado, se um volta, três estão de fora. Rafinha, Lucas e Wellington Rato entram na lista do departamento médico após se machucarem no jogo contra o Tajeres pela Libertadores e desfalcam o time por pelo menos um mês cada. E não são apenas os novos lesionados os motivos de preocupação e também de dor de cabeça para o técnico Thiago Carpini. Já sem ser uma unanimidade entre a direção do tricolor, o treinador está na berlinda. E uma vitória magra e nada convincente contra o Cobressal nessa quarta-feira pode sim ser motivo de demissão, o que não seria novidade na equipe do São Paulo. Em 2023, o técnico Rogério Ceni viveu a mesma experiência. Após a queda nas quartas de final do Paulistão para o Água Santa do então Thiago Carpini treinador, Ceni permaneceu no cargo por mais alguns jogos e a queda foi inevitável. Para essa quarta, o tricolor tem um adversário teoricamente fácil, mas a pressão será gigante por uma vitória convincente. Então, fica o convite para São Paulo e Cobressal aqui na Pan. Muito bem, Vamp. O São Paulo amanhã tem o Cobressal, mais de 50 mil pessoas teremos no Morumbi. Nós falamos isso hoje no bate-pronto, né? Ah, não é que a nossa torcida, isso não existe, torcer para o cara perder emprego, isso não existe. Agora, é a realidade do futebol brasileiro. A hipocrisia é dizer que não é a realidade do futebol brasileiro. Eu acho que um empate amanhã, infelizmente, o Carpini não vai ter sequência do São Paulo. É, o Carpini que foi campeão da Supercopa, né? Foi eliminado pelo Novo Horizontino no Campeonato Paulista. Classificou ali na última rodada diante do Ituano, nos últimos minutos. Mas tem que ter o respaldo da diretoria para poder seguir um trabalho, né? O campeonato estaduais são para isso, para você ir olhando o plantel, tudo. Mas uma derrota, um empate diante de uma equipe que não venceu nenhum jogo nessa temporada. Meu nome é Cobressal. Cobressal, torcida do São Paulo. Time muito ruim. É, um tricampeão mundial, um tricampeão de Libertadores, onde a torcida do São Paulo está sempre comparecendo em massa, né? Lotando no estádio, no estadual, imagina na Libertadores. Então, eu não confio
No que o Casares falou, ah, não, está em paz, está trabalhando. Qualquer derrota ou empate, a chance é grande de o Carpini cair. Mas eu acho que o São Paulo ganha o jogo e ganha bem. É, tá falado. Acho que ganha o jogo também, mas tá bem na corda bamba. Sabe quando você tá com uma perna só na corda bamba? Tá mais ou menos assim o Carpini no comando do São Paulo. Vamos lá! Falamos do tricolor do Morumbi do São Paulo Futebol Clube. Agora o Flamengo vem aí. Ele que traz todas as informações. É o professor do Guilherme Silva. Vamos lá, meu caro Viga! Fala, rapaziada. Grande abraço para vocês aí, para o nosso ouvinte, espectador, internauta da Jovem Pan. O Flamengo se preparando para o seu segundo compromisso na Libertadores da América. O campeonato estadual acabou, 38º título, agrega muito pouco ou quase nada. É um produto que deixa bastante a desejar, mas é uma pré-temporada dentro da temporada regular. Serviu justamente para que o técnico Tite encontrasse esse tal equilíbrio ao rubro-negro carioca. Um time coeso, que dificilmente leva gol, foi campeão invicto, tomou um gol apenas quando jogou com o Sub-20 nesse campeonato estadual do Rio de Janeiro, mas ainda não é um time vistoso, não é um time brilhante. E a pergunta que sempre fica é a seguinte: será que sob o comando do Tite, o Flamengo vai encantar, vai ser brilhante? Vai ser aquele time de arrancar suspiros? Eu não acredito. Apostaria mais num time opaco, nesse sentido, mais equilibrado, um time coeso e defensivamente muito forte. Esse é o pacto, o entendimento que o torcedor do Flamengo precisa ter com o Tite e com a sua filosofia de trabalho. Para o jogo contra o Palestino, o Flamengo é amplo favorito, uma vez que em casa, o Palestino tomou de 4 do Bolívar, não deve fazer frente ao rubro-negro carioca. Mais uma goleada, uma boa atuação, faria bem para o ego, para as aspirações e também futuras inspirações do torcedor e do time rubro-negro. Para a partida desta quarta-feira, no Maracanã, casa cheia, lotada, o rubro-negro carioca vai com o time que já está na ponta da língua do torcedor. Rossi, Varela, já que não tem outro é ele, a dupla de zaga, Fabrício Bruno e Léo Pereira, muito bem, muito entrosado, o Ortiz, veio do Bragantino, sequer jogou na esquerda, o Ayrton Lucas. Pulgar na frente da zaga, De La Cruz ali, um homem de 10 pulmões, Arrascaeta na frente, continua Luiz Araújo pela direita, Cebolinha pela esquerda e Pedro danando a fazer gol nessa temporada de 2024. Ainda quero ver um Flamengo diferente com alguém na vaga do Luiz Araújo. Bom jogo, bom trabalho e boa transmissão para vocês. Muito bem, falamos do Flamengo, falamos do Mengão, o Flamengo Clube é outro favoritaço, né, a conquista da Libertadores, né, meu caro Vamp? Flamengo e Palmeiras, junto com River Plate, são os três favoritos a ganhar a Libertadores. É isso aí. Vamos lá, vamos falar agora do Verdão, do Trincão, que é um paulista do Palmeiras. Vem aí, Pedro Marques, aqui na Pan. Diga lá, Pedro! É isso aí, um forte abraço para você e para todo mundo ligado aqui nas emoções do futebol pela Jovem Pan. É o tricampeão paulista, o Palmeiras, do professor Abel Ferreira, que agora tem o Liverpool do Uruguai, hein? Já na quinta, às 21 horas, em casa, segunda rodada da fase de grupos da Libertadores da América, e o Palmeiras que conta com uma novidade. Rômulo foi apresentado oficialmente nas últimas horas, destaque do Campeonato Paulista pelo Novo Horizontino. Vamos ouvir o Rômulo, o novo reforço do Palmeiras fala e você acompanha aqui na Pan. Então, com certeza, né, no final do ano passado do Brasileiro, veio alguns clubes sim atrás de mim. Né, a gente estava estudando tudo isso, né, eu, meu empresário, né, então a gente estava tranquilo. Aí depois no Paulistão, né, depois do jogo do Palmeiras, aí que veio a proposta, né, eu falei para o meu empresário que eu não pensei duas vezes em vir para o Palmeiras. Palmeiras é um clube que sempre está brigando por títulos, sempre está na parte de cima da tabela, sempre está buscando coisas grandes, então não pensei duas vezes em falar sim para o Palmeiras e hoje posso estar aqui hoje. Rômulo vai vestir a camisa 20 e tem contrato até 2028 com o Palestra. Para o jogo de quinta-feira, dois desfalques certos.
Endrick e Mike. O lateral direito ficou sentindo alguma coisa ali depois da final contra o Santos. E o Endrick já vem sentindo a coxa desde os jogos lá da seleção brasileira. A dupla deve ganhar agora um descanso, também vai se recuperar aí. Quem sabe lá pro final do mês contra o São Paulo, choque rei lá no estádio do Morumbi pelo Campeonato Brasileiro, essa dupla possa estar de volta. Essa pelo menos é a expectativa nos bastidores do Palestra. Então é isso. Na quinta-feira tem, hein? Palmeiras e Liverpool do Uruguai. E você confere tudo aqui na Jovem Pan. Vamos pro intervalinho comercial e depois nós voltamos para falar do Santos e fecharmos o clube. Pode ser, meu coordenador? Pode ser, Raul Oliveira? Vamos lá, vamos pro intervalo em toda a rede Jovem Pan News e também no YouTube. E já já voltamos falando de Santos e depois só de Corinthians e Nacional do Paraguai. Já já voltamos aqui na Pan! Futebol Jovem Pan. Você está pronto para ganhar? Conheça Parimatch, a casa internacional de apostas esportivas que veio para agitar o seu jogo. Quer apostar com o máximo de diversão? Agora você pode. A mais rápida plataforma de apostas com as melhores cotações e maiores ganhos. Seja em futebol, basquete, esportes e qualquer jogo que você queira apostar, eles jogam, você ganha. Parimatch Apostas Esportivas finalmente chegou até você. A BYD alcançou a liderança nas vendas, a liderança nos prêmios e agora vai alcançar a sua garagem. BYD Dolphin e BYD Song Plus, com um ano de seguro, carregador portátil incluso e Wallbox grátis. 5 anos de revisão gratuita nos modelos 100% elétricos e bateria com 8 anos de garantia. Faça um test drive e o BYD vai conquistar você. BYD, construa seus sonhos. Sensacional! Nas lojas tem o preço baixo, bem mais baixo. Muito baixo, preço é sensacional! Nas lojas sem tem carnezinho, bem facinho, bem mansinho. Prazo é sensacional! Toda entrega com antecedente, presente, que alegria! Entrega é sensacional! Nossos móveis têm um par de presente, ela também um par de sensacional! Estar aqui nas lojas 100, para aqui nas lojas 100 é sempre sensacional. Olá galera, aqui é Zico. Eu tenho a dica certa para você que não leva apenas sua carga, mas impulsiona o progresso. O consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus é ideal para ter seu caminhão novo, aumentar ou renovar a sua frota. Zero de entrada, parcelas a partir de R$ 2.800 e aqui, o cartão vermelho é para os juros. Consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus, a estrada da conquista começa aqui. A maior rádio do Brasil. Agora, com uma frequência só com os maiores sucessos de todos os tempos. As músicas que você quer ouvir em um só lugar. Your favorite classic. Classics. Plays here. Sintonize em 76,7 FM no seu rádio. Classic Pan, os sucessos que te marcaram. Você está pronto para ganhar? Conheça Parimatch, a casa internacional de apostas esportivas que veio para agitar o seu jogo. Quer apostar com o máximo de diversão? Agora você pode. A mais rápida plataforma de apostas com as melhores cotações e maiores ganhos. Seja em futebol, basquete, esportes e qualquer jogo que você queira apostar, eles jogam, você ganha. Parimatch Apostas Esportivas finalmente chegou até você. Futebol Jovem Pan. Muito bem, estamos de volta. Associação Internacional pra Singa, pra você, se são sucesso pra você. Este são sucesso pra você na Pan. Vamos fechar os clubes, depois eu vou focar só no Guilherme. Só no Guilherme Silva, trazendo todas as informações. Tem sonora. Aí ele vai desfilar as suas informações aqui na Jovem Pan. Vamos lá. O Santos vem aí, Pedro Henrique Sperber. Boa noite, amigos ligados aqui na Jovem Pan. O Santos foi derrotado no último domingo e não conquistou o título paulista. Era a oportunidade de ouro da equipe da Baixada conquistar o primeiro de 2 títulos possíveis na sua temporada, tendo em vista que o Alvinegro não joga a Copa do Brasil neste ano.
Após a partida, o técnico Fábio Carille falou sobre a derrota para o Palmeiras por 2-0 e projetou o resto do ano com relação à Série B, que para ele passou a ser a Copa do Mundo para o clube. A nossa Copa do Mundo era o Campeonato Paulista. Não olhei para outras coisas, não olhei para outros times, não olhei o que vai ser, a não ser aqueles que nós enfrentamos. Acredito que vai ter mudanças também nesses times aí, né? Você pega um Ituano, por exemplo, que caiu, deve dar uma resposta na questão de contratação, de qualificação, por exemplo. A gente sempre quer mais, né? Mas também isso muito inclui o meu trabalho. Agora eu tenho aí 2 semanas para trabalhar e começar, sim, a nossa Copa do Mundo passa a ser a Série B. O único campeonato que a gente tem que levar com muita seriedade, onde eu vou trabalhar bem 2 semanas aí, definir mais algumas coisas, né, para esse campeonato que está por vir. E na última segunda-feira, uma notícia boa. A equipe do Santos conseguiu fazer um acordo com o STJD para a realização dos primeiros jogos na Série B. O clube foi punido em 6 partidas sem torcida por conta das confusões no jogo do rebaixamento contra o Fortaleza. E com o acordo, a equipe ficará sem sua torcida apenas nos 3 primeiros jogos. De acordo com o presidente do clube, Marcelo Teixeira, o Peixe conseguiu que o clube tenha 3 jogos sem torcida e 3 jogos com torcida, mas com o setor das organizadas fechado. E agora tudo é Brasileirão Série B. O Santos estreia na competição contra o Paysandu com data ainda a ser definida, mas apenas na próxima semana. O Peixe terá essa semana ainda de treinamentos antes da partida em casa contra os paraenses. E é claro, todas as informações do Santos você fica ligado aqui na programação esportiva da Jovem Pan. Muito bem, falamos de Santos também. Só para fechar, Vampeta, o Santos ali, parabéns por esse início de temporada, né? E eu acho que vai subir de maneira tranquila, viu? Não sei se vai ser campeão não, mas que vai subir de maneira tranquila, vai subir, viu, Van? Retomou bem o Campeonato Paulista, já que vinha muito mal no estadual, né? Você vê que não está na Copa do Brasil, conseguiu já vaga para o ano que vem na Copa do Brasil, uma coisa rentável para o clube. E eu acho que o Santos sobe com umas 5 rodadas de antecedência. Ô, louco, o Carille pediu uma garotada, hein? O Carille, ele pediu reforços de jovens, né? Pra compor elenco aí. Vamos lá! Vamos falar só de Corinthians e Nacional do Paraguai a partir de agora. Vamos para a Arena do Corinthians. Ele vai desfilar todas as informações colhidas ao decorrer dos dias, do trajeto até a Zona Leste de São Paulo, a belíssima Zona Leste de São Paulo. Sou apaixonado pela Zona Leste. Tatuapé, onde o Vamp mora. Meu Deus, que delícia! Zona Norte também, Vila Maria. Já tive muito com o Vamp por lá. Velhos tempos, cara. Você viu que eu aprendi, Vamp, pra não ter erro, Vamp. Não, mas tem muita gente que confunde a Vila Maria. É que é muito perto, muito cara. Muito perto, é uma ponte, né? É muito só. Perto mesmo. E normalmente eu já ia confunde Vila pela Maria, madrugada Vila pro lado do outro lá. É. Já não identificava muito, não. Vamos lá, meu caro Guilherme, trazendo todas as informações. Diga lá, Gui! Vamos lá, Fausto Favara, toda a nossa audiência, um pouco mais desse Corinthians, que agora faz o aquecimento aqui no gramado da Arena. Também os jogadores do Nacional na preparação para o jogo, além do aquecimento, também fazem aquele reconhecimento do gramado. Corinthians que hoje conta com a volta de Igor Coronado ao banco de reservas. Ficou fora um tempo, retorna agora, começa na reserva. E outros jogadores que ainda são desfalques para o técnico Antônio Oliveira. O Diego Palacios, que ainda faz um trabalho de transição, Maicon com uma lesão muscular, e o Juan Oliveira, que passou por uma cirurgia no joelho, são os desfalques para a equipe corintiana. E a nossa coordenação aí, o nosso grande Raul Oliveira, separou a palavra do Breno Bidon, que não vai jogar, não começa jogando, é só um detalhe, mas está no banco de reservas. Havia uma dúvida, né, se ele jogaria ou não, e aí a opção do técnico pelo Fausto Vera. Então nós vamos ouvir a palavra do Breno Bidon, que fala da importância deste jogo, uma partida que pode ser crucial em termos de pontuação, pensando na classificação. Não pode perder pontos jogando aqui em casa na Arena Corinthians. Fala Breno Bidon. Ah, com certeza, a gente veio de um empate aí, agora a gente está bem focado para terça-feira, a gente está trabalhando bastante e com certeza a gente vai em busca da vitória com a torcida ao nosso favor também, né? Tá
Aí a palavra do Breno Bidon, ao contrário da minha pessoa, bem sucinto, né? O jogador corintiano. E pelo lado do Nacional, Fausto, nossa audiência já está confirmado, já é também escalado. E pelo que eu acompanhei, ouvi da imprensa paraguaia, a intenção do técnico Vitor Bernay é impedir que o Corinthians consiga ter controle de bola nos minutos iniciais da partida. E depois disso, a equipe pretende pressionar justamente para não deixar, né, o Corinthians crescer na partida logo nos minutos iniciais. Por isso, a aposta da equipe paraguaia é por um ataque veloz com Gustavo Cabadeiro, Thiago Cabadeiro e Orlando Gaona. São ali o trio de ataque da equipe paraguaia, Fausto Favara. Tá falado. E como é que tá o público? Tá chegando, gente. Como é que tá o lado externo, que você tem uma visão privilegiada aí da Arena do Corinthians, hein, Guilherme? É, o lado externo realmente é aquilo que você citou, Fausto. Realmente o pessoal chegando, mas aos poucos. Dentro da arena, dá pra dizer, completamente vazia e com uma boa, né, justificativa. O pessoal vai chegar depois ali das 7, bem perto das 7, porque o horário é bastante complicado. Neste momento, o público é muito pequeno aqui na Arena Corinthians, mas a galera vai chegar no decorrer do jogo. Muito obrigado, viu? Muito obrigado, Guilherme Silva. Quando você achar, vou te acionar de novo, hein, Guilherme? Trazendo mais informações do Corinthians. Vamos lá. Ô, Vamp, hoje é um jogo que o Corinthians, sim, tem que ganhar, né? Não tem jeito. Sim. Tem que ganhar o jogo. Oi, sim. Como é que é? Só sim? Sim. É. Como diz o Nilson, Sim. Alonga um pouquinho mais. Sim. É, vai, pergunta de novo. Ô, Vamp, o Corinthians tem que ganhar, Vamp? Sim. É isso aí. Sabe quem fazia isso? Quem? O Sérgio Oringue. Trabalhou por muito tempo aqui na Jovem Pan. Carioca, Sérgio Oringue. Mas aí você falava assim, mexeu o Corinthians. Ele falava, isso! E acabou. Não, Flávio. Aí você falava, estica um pouquinho mais. Mas, brincadeiras à parte, você fala assim, independente da competição, né? Você vê que o Corinthians, ele não classifica, né, no Paulista. E as rendas, cara, aí, ó. Por exemplo, a renda de hoje, do jogo de hoje, daqui a pouco a gente vai dar, no segundo tempo, é coisa para 2, 3 milhões. Olha o prejuízo que é quando você não passa ou não classifica, né, financeiramente, para um clube que precisa de dinheiro com emergência. Tá falado! Fantástica audiência do Futebol Tapa, muito obrigado! Alô, Fernando Favara, um beijo para você, meu irmão! Corinthians e Nacional do Paraguai, Nacional e Corinthians para você, para lojas em Smart, Purisanga, Sung, Galaxy A15, LTE, memória de 128 GB 4G, apenas 1.198 à vista, ou 12 de 119,20 por mês nas lojas. O jogo é interessantíssimo. Vamos lá, meu caro, meu caríssimo Guilherme Silva, mais informações do Corinthians. Mais informações do Timão, que hoje tem um fato curioso no banco de reservas. O técnico Antônio Oliveira segue sem poder dirigir a equipe oficialmente nos jogos da Copa Sul-Americana. Ele fica no banco de reservas, orienta os jogadores normalmente, mas quem assina a súmula como técnico não é o Antônio Oliveira, é o auxiliar Bruno Lazzaroni. E o Antônio Oliveira, que é o técnico, ele assina a súmula como auxiliar. Ele ainda precisa de um documento que comprova a licença de treinador da UEFA. Então, por isso, ele oficialmente, né, na Conmebol, ele não é o técnico do Corinthians. O técnico é o Bruno Lazzaroni. Mas isso pouco importa, porque à beira do gramado, o Antônio Oliveira estará para dirigir, comandar, orientar toda a equipe corintiana. Eu trouxe agora há pouco o retrospecto do Corinthians contra os paraguaios em jogos no geral, ali quase 60% de aproveitamento, e esse número cresce se a gente contar apenas os números em jogos no Brasil, em terras brasileiras. O Corinthians contra paraguaios soma 13 jogos com 10 vitórias e
10 vitórias, né, e 3 derrotas. Ou seja, quase 77% de aproveitamento. Só perdeu 3 vezes jogando aqui no Brasil contra equipes do Paraguai. 2-1 para o Olímpia, Libertadores de 98. Outro 2-1 para o Olímpia no Mercosul de 2000. E 1-0 para o Guarani do Paraguai na Libertadores de 2015. Ou seja, no retrospecto, nos números, o Corinthians é bem favorito contra os paraguaios, Fausto Favara. Tá falado com Jorge Omar de Volkswagen, caminhões e ônibus, créditos de até 862 mil graves, R$ 100 sem juros. Alô, Toninho Carvalho em Itu, grande Toninho da Maggi. Alô, Domingos Alves, meu Domingão Coringão, torcedor do Corinthians, alô, Cardenal, torcedor do Palmeiras, feliz da vida com o Verdão. Muito bem, meus amigos. Ô, Guilherme, eu lhe pergunto, o Corinthians está definido? Opa, sempre preparado o Corinthians, Fausto Favara, assim como o Nacional do Paraguai. Muita gente estava questionando como é que jogaria esse Nacional, preocupada, né, pessoal, com a escalação, mas também confirmado o Nacional do Paraguai, Fausto Favara. Mas tem titular, tem banco, tem tudo, Gui. Tudinho, tudinho. O que você pedir, né, dentro aqui das nossas condições, estamos à disposição, Fausto Favara. Vou começar a responder como o repórter que você falou aí, né, grande aqui da Jovem Pan, só com isso, sim ou não? Você é completo, meu amigo. Você é completo, Guilherme. Vamos lá, Guilherme. Vamos lá. Para a imensa fiel torcida, hino do Corinthians na Alô, fiel, tu és religião, um dos mais gigantes clubes do mundo. Esporte Clube Corinthians Paulista, leva fiel ao delírio, leva fiel ao delírio, camisa pesadíssima, camisa histórica de imagem que merece respeito, que merece respeito. Alô, fiel, alô, fiel, coloca em campo Corinthians! Escalando o Corinthians, com mudanças. Fausto Vera, Romero começam jogando. Bidon e Pedro Raul na reserva. Igor Coronado também volta, também fica no banco de reservas. Escalando o Corinthians com Cássio, camisa número 12, é o goleiro. A defesa, Fagner, 23. Félix Torres, camisa 3. Gustavo Henrique com a 13. E Hugo, 46, fechando a defesa. No meio-campo, 14 para Ranieri, 5 Fausto Vera e ele, 10 Rodrigo Garro. No ataque, 11 para Romero, 36 Wesley e 9 Yuri Alberto. Repeteco do Timão com Cássio, Fagner, Félix Torres, Gustavo Henrique e Hugo, Ranieri, Fausto Vera e Rodrigo Garro, Romero, Wesley e Yuri Alberto no banco de reservas, à disposição de Antônio Oliveira, Carlos Miguel, Matheus Donelli, Mateuzinho, Pedro Henrique, Paulinho, Gustavo Silva, Pedro Raul, Matheus Bidu, Kaká, Breno Bidon, Raul Gustavo e Igor Coronado. É o Corinthians completo, escalado, preparado aqui em Itaquera, Fausto Favara. Este é serviço completo, titulares, reservas e até os selecionados para o jogo. Este é o Guilherme Silva. Vamos lá, quero ver o mesmo entusiasmo com os paraguaios. Vai lá, coloca em campo o Nacional.
entusiasmo, porque hoje é Brasil na Copa Sul-Americana. Então a nossa torcida pelo time da casa, pelo Corinthians, mas claro, com muito respeito também ao Nacional do Paraguai, que está escalado com o Antony Silva, o goleiro camisa número 1. A defesa com Brian Blase, 17, o capitão, 14, Cláudio Nunes, o meia dúzia, Juan Alfaro, e 25, Rivas, fechando a defesa. No meio campo, 4 para Juan Luiz Alfaro. São dois Juans, né, Alfaro. O 4 é o Juan Luiz Alfaro, com 21, Cáceres, e o 13, Leandro Messa. No ataque, o trio, que é a grande esperança, pelo menos ali na velocidade. 11, Gustavo Cavadiero, Thiago Cavadiero e Orlando Gaona. Repeteco então do Nacional do Paraguai, com Antony Silva, Brian Blase, Cláudio Nunes, Juan Alfaro e Rivas. Juan Luiz Alfaro, Cáceres e Leandro Messa, Gustavo Cavadiero, Thiago Cavadiero e Orlando Gaona. O técnico é Victor Bernay. Os paraguaios também escalados, Fausto Favara. Muito bem, quem apita na Arena do Timão? Apita o jogo, John Ospina, arbitragem toda colombiana. O auxiliar 1, João Galego, o 2, Richard Ortiz, o 4º árbitro, o Carlos Ortega, e no VAR, Yadir Acuña, todos da Colômbia. Arbitragem preparada para Corinthians e Nacional, Fausto Favara. Muito bem, tá aí, portanto, Guilherme Silva trazendo todas as informações para você. Ô Gui, você sabe quantos ingressos foram vendidos, Guilherme? O Corinthians não divulga essa parcial oficialmente, porém, a maior parte dos ingressos foram esgotados. Só não foram vendidos alguns ingressos do setor oeste, que é o setor mais caro aqui da arena. Então, a chance é grande de ter casa completamente cheia, mas não há essa parcial oficialmente. Muito bem, tá aí, portanto, Guilherme Silva trazendo todas as informações. É armado ali, Francisco Palitos, trazendo este sonsaço para você, direto da Arena do Corinthians em Itaquera, zona leste de São Paulo. Alô, Binho, o Guilherme tá lá, hein, Binho? O Chico também, tá todo mundo lá, Binho. Grande abraço, rapaziada. Corinthians e Nacional do Paraguai, Paraguai e Nacional e Corinthians. É um jogo importante, que é o seguinte: Corinthians, que não dê bobeira. Qual é o horário que joga o Argentino Júnior? Joga no mesmo horário ou joga amanhã? Joga hoje, meu caro Kaique? Joga no mesmo horário, Fausto. Inclusive, às 19 horas, recebe a equipe do Racing do Uruguai, lá no estádio Diego Armando Maradona. Então, a partida é importante para o Corinthians, que vai ter um jogo simultâneo e que, ao final da rodada, pode ter uma certa complicação na classificação, já que a equipe do Argentino Júnior venceu a partida de ida por 3-2 sobre a equipe do Nacional do Paraguai. E desta forma, em caso de tropeço do Corinthians, a equipe do Argentino Júnior pode abrir aí seus 5 pontos de vantagem para a equipe corintiana e desta forma complicar um pouco mais a classificação para a próxima fase. Lembrando, avança o primeiro classificado e o segundo joga apenas contra o terceiro colocado da Libertadores. Desta forma, para o Corinthians, é um jogo primordial. Tem um jogo do Argentino Júnior no mesmo horário. E desta forma, Fausto Favara, uma partida para o Corinthians ficar de olho, sim. Tá casa cheia aí também, hein, Raul? Tá casa cheia aí também. Hoje vai bombar aqui e ali. E tem também quem não tá fazendo nada aqui, hein? Tá por aqui também. Corinthians e Nacional do Paraguai. Daniel Lian tem que jogo essa semana, Lian. Tá no final de semana no jogo do Corinthians, lá na Arena do Corinthians, onde se é apaixonado, onde ele ama aí. Olha o Coringão aí, no gramado de sua casa. Ô, Guilherme, aqui eu não tenho a visão geral do estádio, mas assim, esse horário aqui judia o espetáculo, hein, Guilherme? Judia, judia bastante, né? O jogo vai começar e com muita gente fora, no momento em que as equipes agora sobem
aqui no gramado de Itaquera. E há muitos lugares vazios. O setor norte, à esquerda aqui da cabine, que é o setor mais barato, é um setor que vai encher naturalmente, está vazio, porque o torcedor está chegando, né? O pessoal costuma sair do trabalho por volta das 5 da tarde. Então, quer dizer, para chegar aqui vai demorar um pouco mais. Infelizmente, né, Fausto? O pessoal deveria ter um pouco mais de noção, colocar talvez 7h30. Para nós é excepcional. Pro rádio é fantástico, né? Temos que ser sinceros. Hino Nacional do Brasil! Do Hino Nacional do Brasil, a nossa técnica de esquerda com Francisco Palitos, trazendo esse sonsaço pra você, esse sonsaço pra você. Me defina a cor do uniforme do Nacional, hein, meu caro Guilherme? Aqui eu falaria laranja, né? A distância aqui me parece um laranja, laranja um pouco mais escuro. Parece aquele rosa de marca-texto. Sabe aquele marca-texto? Salmão, aqui, salmão. Eu tenho aqui. É mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Vamos lá, Guilherme. Trazendo as informações que está aí. Tarana do Timão, Guilherme. Só mais algum destaque por aqui, Fausto Favara. Do técnico Lazzaroni, como eu disse, né? Pra Conmebol, ele é o técnico, então ele que conversa com a imprensa, aquela coisa toda, não é nem o técnico Antônio Oliveira. E na entrevista oficial do jogo, ele falou aqui, abre aspas, foi uma semana boa, proveitosa e deu tempo de recuperar os jogadores. Demos mais ênfase nos trabalhos ofensivos para podermos conquistar a vitória em casa. O Antônio optou por certas mudanças, não por queda de rendimento, mas por ajustes técnicos. Fecha aspas. Palavras, então, do Bruno Lazzaroni, como eu disse, para a Conmebol, por conta de um documento, o Antônio Oliveira não pode ser o técnico oficialmente. Então, quem dá entrevista, quem aparece para conversar com a imprensa, é o auxiliar, que hoje, oficialmente, é o técnico. Outro jogador que também falou com a imprensa na chegada aqui da Arena Corinthians foi o zagueiro Gustavo Henrique. Abre aspas. Temos que ser mais agressivos. Fomos muito passivos no primeiro jogo. É fazer o que foi pedido pelo nosso técnico e ir em busca da vitória. Fecha aspas. Ou seja, por essas declarações do Bruno e agora do Gustavo Henrique, dá a entender que o Corinthians vai para cima, vai começar o jogo pressionando e não pode ser diferente. Em casa, depois do resultado ruim contra o Racing lá no Uruguai e também a atuação, né? Como eu disse, o que chama mais atenção não é nem o resultado, foi a atuação do Corinthians, que foi muito abaixo do esperado contra um time fraco do Racing do Uruguai. Então fica essa expectativa do comportamento corintiano agora no início da partida. Tudo pronto, já as equipes já se acertaram, quem começa com a bola, quem escolheu o campo. O Corinthians começa atacando pro setor sul. Então o Corinthians começa atacando aqui a nossa direita da cabine da Jovem Pan, que você conhece muito bem. O Nacional começa atacando pro gol norte. Tudo
pronto, a bola vai rolar e claro, é dia de Sul-Americana, jogo importante, o Corinthians tentando chegar no mata-mata e para muita emoção, que você já conhece, você já está acostumado a acompanhar, vem ele, chega mais, Corinthians e Nacional do Paraguai, com ele, Fausto Favara! Com Guilherme Silva tudo fica muito mais fácil. Corinthians e Nacional do Paraguai. Torcedor corintiano chegando. Teremos até o fim do primeiro tempo. Muita gente entrando ainda na arena do Corinthians. Vai arredondando o seu cronômetro. Um árbitro é sul-americano. Arredonda e a fita está abanando. Vamos juntos nessa caminho da emoção. Do gol! Liga! Se liga na PAN! E vamos pro jogo Corinthians e Nacional. Toca a bola de novo lá pelo setor esquerdo. Vem trabalhando a bola, o time do Corinthians do campo de defesa atrapalha. Levanta a cabeça, abre o jogo aqui para Félix Torres. Félix dominou de pé na direita. Ele mete a bola para Rogério. De cabeça, tenta o toque. Afasta a zaga, tira de qualquer maneira. Só tem ali. Toca a bola de novo, o time do Corinthians. Rogério Guedes mete a bola na ponta direita para Fagner. Fagner deu um tapa nela. Toca a bola na intermediária no campo de ataque. O time do Corinthians, olha o Félix aí, o Félix metendo a bola para Gustavo, Gustavo Henrique abre o jogo na ponta esquerda, tem Hugo pedindo, ele dominou, limpou, ciscou para lá, para cá, Wesley, olha o garoto, não cai garoto, como diz o Vamp, vai para cima, fica de pé, vai levando, mete a bola na frente, esticou, dominou, recolheu, brigou pela bola, bola sobrando de novo pro time do Corinthians. Você falou que você comentou isso com o pai dele, o que que o pai dele respondeu, que ele também acha, Vamp? Também acha, concorda comigo, se é ele bom. Ficar em pé, precisa ficar em pé, o jogador da qualidade dele, jogar em pé. Isso é bom. Lá vem Félix, quando reconhece, né? Isso é maravilhoso. Lá vem de novo, vem Gustavo Henrique. Gustavo Henrique domina, prende a bola para o seu cooperamento esquerdo, trabalhando a bola de mão. Trabalha a bola, o time corintianos com o Ranieri. Ranieri para Gustavo, mete a bola para Fagner, para o pequenino, fica difícil. O Fagner perdeu com a bola. Insiste de novo, o time do Corinthians abre o jogo aqui na ponta. Bate a bola em cima da marcação, a bola saiu. Saiu pela linha de fundo, escanteio. Escanteio para o time do Corinthians, Guilherme. Escanteio na direita, Rodrigo Garro e Fagner, os dois ali próximos da bola, é o Corinthians no ataque, Fausto. Vai tomando distância, um bolo de jogadores dentro da grande área, toma distância aqui pelo setor direito, tem o Fagner na cobrança, Fagner vai levantar, levantou, subiu, Félix tocou, afasta a zaga, ficaram pedindo um toque de banco ali, o árbitro mandou seguir, aqui vem de novo o Timão, mete um balão para Fagner, tenta chegar, sobe a marcação, sobrou Gustavo, ele tocou, pegou, soltou, pega de novo, goleiro Antônio Silva, liga Guilherme. Agora o goleiro Antônio Silva assustou a torcida paraguaia. Defesa em dois tempos, mas de um jeito estranho. Segue o jogo 0-0. 0-0. 0-0. 0 para o Corinthians, 0 também para o Nacional do Paraguai. 42 minutos para acabar. Futebol, Guanabão. Caminhão Volkswagen Meteor. O extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. É isso aí, rapaz. 0-0. 0 pro Corinthians, 0 também que é pra equipe do Nacional do Paraguai. 41 minutos para acabar. Toca a bola de novo no campo de defesa. Vem Gustavo Henrique, ele domina, prende a bola, carregou de pé na direita, abre o jogo para Félix. Félix Torres dominou, prendeu Félix Torres, vem chegando, abre o jogo, tem Romero. Romero de pé na direita, ele mete a bola aqui na ponta direita, fez o domínio de perna esquerda, joga a bola na frante. É o Garra ali, ele meteu a bola na frente, vai sobrando de novo para a equipe do Nacional. Diga, Guilherme. A bola escapou ali do Rodrigo Garro. Se ele consegue ajeitar, seria muito perigoso o ataque corintiano. Segue tudo igual, 0-0. 0-0. 0 para o Corinthians, 0 também para a equipe do Nacional do Paraguai. 41 minutos para acabar. Briga pela bola de mão de novo, Ranieri. Ranieri ficou pedindo a posse de parar. Ninguém ganhou, foi a equipe paraguaia. Vem para cá, por a bola em jogo aqui pelo setor esquerdo. 41 minutos para acabar. Levanta a bola na frente, afasta Félix Torres. Briga pela bola no bate, rebate. Ganha a posse de bola aqui pelo setor direito. Para rolando, jogou para passando. Ah, Jovem Pan informou, tão
tempo para você. Restando 40 minutos e 40. 40 e 40 para acabar o primeiro tempo. Arena do Corinthians, 0 de São Paulo. Corinthians 0, Nacional 0. Bola rolando também para Argentinos Juniors e a equipe do Nacional, desculpa, a equipe do Racing do Uruguai, assim como para Grêmio e o Huachipato na Libertadores. Jovem Pan, Jovem Pan, levanta esse um zaço para você, a Pan. Início de jogo na Arena do Corinthians em Itaquera. Muita gente ainda chegando. Muita gente chegando na Arena do Corinthians. 19 horas e 5 minutos de horário de Brasília. Muita gente saindo do trabalho agora. Lá vem de novo o Fagner. Fagner mete a bola aqui na ponta direita, esticando a bola para Gago. Mete a bola na frente, tá pegado. Início de jogo, velho Vamp. 0 a 0, Vamp. 0 a 0, o Corinthians indo para cima. Começa com a posse de bola, apertando a equipe do Nacional. O Corinthians é melhor no jogo. É, Coringão melhor no jogo. Lá vem de novo brigando pela bola a equipe do Nacional no meio de campo. Abre o jogo aqui pela meia esquerda, tentou seguir para o jogo. Cavadinho, Cavadinho perdeu, Gustavo Cavadinho perde a bola. Falta, falta. Ih, o árbitro não deu nada não, hein, Guilherme? Apenas arremesso lateral na esquerda. Rivas cobra. É o Nacional no ataque, Fausto. É o Nacional no ataque, 0 a 0. 0 pro Timão, 0 também pro time do Nacional. 0 a 0. 0 a 0. Aqui vem Coringão. Mete a bola na frente, procurando Yuri Alberto no meio do caminho. Chega a marcação. Recupera, segue pro jogo de novo. Toca a bola pela linha de lateral. Vai arremesso lateral. 38 minutos e 50. 38 e 50 para cá para o primeiro tempo, 0 a 0. Futebol era Pan. Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A35 5G, memória de 128 GB, design em vidro, apenas R$ 2.698 à vista, ou 12 de 268,50 por mês nas Lojas 100. Tá falado. Grande faixa, um grande abraço para você, faixa. Tá ligado aqui no futebol na Pan. Lá vem de novo, desce de novo, vai trabalhando da parada pelo lado esquerdo da parada, sobrando de novo pro, opa, na raça, na vontade, ali é tiro de meta. Coringão chegando, olha a cara fechada do Wesley. Diga, Guilherme. Reclamou de falta, a arbitragem não deu nada, mandou o jogo seguir, ficou na reclamação. John Ospina nem deu ouvidos. Tiro de meta, cobra o Antônio Silva, 0 a 0 até aqui, Fausto. 0 a 0 até aqui, 0 para o Corinthians, 0 também para o time do Nacional do Paraguai. Jogo importante para o Corinthians que vem de empate na Sul-Americana. Empatou diante do fraquíssimo Racing do Uruguai. Assim, o Racing é o sétimo, oitavo, se eu não me engano, no campeonato uruguaio. Aí é demais, hein? Ô, louco! Lá vem de novo, mete a bola na ponta esquerda, trabalha a jogada de novo, time do Corinthians, nota o jogo no campo de defesa, atrapalhando a bola, time corintiano, no meio tá pedindo por ali, tem Ranieri pedindo, ele mete a bola, abre o jogo aqui pra Wagner, voltou pra Félix Tupes, Félix de pé na direita, mete a bola na frente, toque de cabeça errada, afasta a zaga de novo, insiste de novo, Fausto Fera, volta o jogo pra Félix, deixa pra Fausto, olha o Xaraí, ele mete a bola aqui na ponta direita para Wagner, Wagner bate a bola em cima da marcação, falta o jogo de novo para Félix, Félix abre o jogo no campo de defesa, atrapalhando a bola para Ranieri, Ranieri para Gustavo Henrique aberto na ponta esquerda, ele vem descendo, Gustavo Henrique de pé na direita, ele mete a bola na frente, sobe de cabeça, a marcação tira de qualquer maneira, e se brinca pela bola de novo, segue para o jogo, o time do Nacional, bota a velocidade por baixo, chega a marcação, metendo a bola pela linha de lateral, é o arremesso lateral, futebol na BYD, a maior do mundo em carros elétricos, agora é do Brasil. BYD, construa seus sonhos. Ah, tá falado, este é o futebol, este é o futebol. Aqui na Pan, aqui vem de novo, vem brigando pela bola. Amanhã tem que São Paulo e cobração. E cobração em São Paulo. No Morumbi, no estádio Cícero Pompeu de Toledo, 21 horas e 30 minutos. O Nilson César vai transmitir pra você na Pan. E daqui a pouco tem Fluminense com a Colo-Colo do Gini. No Maracanã, Fluminense com a Colo-Colo pra você. O Gabriel Dias transmite. Na quinta-feira, o Palmeiras entra em campo. Estaremos juntos também. Palmeiras
Palmeiras em campo, estaremos juntos. Brinca pela bola, bola saiu pela linha de lateral, meu arremesso lateral. Bola rolando, jogo passando. A Jovem Pan informa o tempo para você. 35 minutos e 30 para acabar o primeiro tempo na Arena do Corinthians em Itaquera. Corinthians 0, Nacional do Paraguai 0. Após demissão de Nicolas Lacarmon, Cruzeiro se mexe rápido no mercado e anuncia Fernando Seabra, ex-técnico interino no clube no final do ano passado. E bagunça o Cruzeiro também, hein? Eu ouvi o discurso do Ronaldo, aliás, sempre ouvi o discurso que o Ronaldo queria fazer diferente, ele mesmo dizendo que queria fazer diferente, que não aprova o que acontece no Brasil, e o que está acontecendo é pior do que acontece aqui. Lá vem de novo o Timão, levantou, subiu a zaga, afasta, tira de qualquer maneira, bola sobrando para Fagner de novo, o Fagner volta o jogo de novo, trabalhando da bola, o Fausto Fera de pé na direita, o Fausto Fera para Gustavo Henrique no meio de campo, Gustavo dominou, prendeu, abriu o jogo para Fausto, Fausto Fera domina, prende a bola, Fausto Fera falta o jogo para Félix, Félix de pé na direita abrindo o jogo, toca a bola para Gustavo Henrique, Gustavo Henrique de pé na direita, ele falta o jogo de novo, trabalhando a bola para Félix Tuques, abre o jogo aqui na ponta, deixa curtindo a bola aqui na ponta, vai para dentro, Fausto, deixa para Wagner, Wagner falta o jogo, Ranieri pediu, Ranieri gira o corpo, mete a bola para Félix Tuques, Félix Tuques dominou no meio campo, abre o jogo para Gustavo Henrique, aberto na ponta esquerda, vai trabalhando a bola de novo, time do Corinthians 0-0. Olha o Timão, aí olha o Corinthians, é sul-americana, lá vem Timão, lá vem Corinthians, mete a bola na frente, afasta a zaga. Por enquanto nenhuma grande oportunidade no jogo, hein? Por enquanto nada, nada, nada. Agora é falta perigosa pro Timão bater, Guilherme. Jogo parado, falta marcada e os médicos do Corinthians entram no gramado neste momento. E um detalhe, Fausto, enquanto o jogo está parado, dos números desse Corinthians, né, que em casa nesta temporada soma 50% de aproveitamento, precisa melhorar esses números jogando aqui na Arena Corinthians. Na temporada são 6 jogos em casa com 3 vitórias e 3 derrotas, 50% de aproveitamento, 8 gols marcados e 8 gols sofridos. É o Corinthians como mandante em 2024. Jogo parado, 0-0, Fausto. 0-0, 0 pro Corinthians, 0 também é nacional, 0-0. 32 minutos e 40, 32 minutos e 40, 0-0, 0 pro Coringão, 0 também é nacional, do Paraguai, 0-0. Passe de bola de novo, favorecendo o time do Nacional do Paraguai. Passe de bola pro time paraguaio. Abre o jogo lá pelo setor direito, vai dominando, vai prendendo a bola, chica para na frente, trabalhando da bola o time paraguaio. Tá 0-0, sul-americana. Falta o jogo de novo no campo de defesa. Recolhe no campo de defesa, trabalhando a bola, tem a Nunes. Nunes meteu com a bola na ponta esquerda para Rivas. Rivas mete a bola na frente, se defende o time corintiano. Insiste, briga pela bola, para sobrando de novo no campo de ataque. Vai levando, bota a velocidade. Cáceres, Cáceres vai levando. Cáceres vai tentar cruzar, levantou, passa por todo mundo. Sobra de novo lá pela ponta direita. Vem com o Cavadeiro, ele dominou, brigou pela bola, tem a marcação em cima dele. Ele domina, deixa o corpo, Cavadeiro. Gustavo Cavadeiro passou no meio da marcação, é falta em cima dele. Pegaram o Gustavo Cavadeiro, meu caro Gui. Eram 2 pra cima dele e aí ele conseguiu o drible. Na sequência, a falta foi necessária para que o ataque não fosse mais perigoso. No lance anterior, a arbitragem não marcou falta em cima do Wesley, só parou o jogo pro atendimento. E o técnico Antônio Oliveira ficou ali bem irritado, reclamou bastante com o quarto árbitro, o Carlos Ortega. Queria a falta em cima do Wesley, o técnico corintiano. Falta para o Nacional, ali na ponta direita, Fausto Favara. Falta, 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 falta. Vai tomando distância, vai levantar a bola dentro da grande área, vai levantar a bola dentro da grande área, toma distância lá pelo setor direito. 0-0, 0 pro Corinthians, 0 também pro time do Nacional do Paraguai. Autorizou cobrança direto pra fora, Guilherme.
agora com certo perigo, mas a bola para fora, apenas acompanhou o goleiro Cássio. Tiro de meta, tudo igual, 0-0 em Itaquera. Futebol Arapã. Promoção é nas lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A15 LTE. Memória de 128 GB 4G. Apenas 1.198 à vista. Ou 12 de 119,20 por mês nas lojas 100. É 0-0, 0-0 pro Corinthians, 0 Nacional. Chamou, Kaique. Tem gol na rodada. Fausto Favara é na Libertadores. O Achipato abre o placar contra a equipe do Grêmio jogando em Porto Alegre. Desta forma, os comandados de Renato Gaúcho ficam na última colocação do grupo C. É isso aí, 29 minutos e 50. Ô Vampeta, o Corinthians estava até com o domínio, mas não vimos nenhuma oportunidade do jogo ainda, né? Ah, né? Tem mais posse de bola, mas nenhuma chance de gol criado, né? E aí é tragédia. Aí o tempo vai passando. Aí o tempo vai passando. É escanteio, Guilherme. Ganhou a jogada Wesley, foi pra cima, invadiu a área e o último toque pra fora com escanteio. Na esquerda, Wesley e Rodrigo Garro. Olha, voltar a bola dentro da grande área, tomando distância, vai tomando distância ali para cobrar seu time corintiano. 0-0, 0-0 na arena do Corinthians em Itaquera. Vai levantar, levantou, subiu, toque de cabeça, a bola por cima do gol de Gala Guilherme. Jogada para a área e dentro da pequena área, o toque do Gustavo Henrique por cima, tiro de meta com certo perigo, assustando ali a meta do goleiro Antony Silva. E agora tem jogador do Nacional caído na área. E aquela coisa, né? Também vai ganhando um tempinho para esfriar a partida. E o técnico Antônio Oliveira reclama novamente com o quarto árbitro. Jogo parado, 0-0, Fausto. 0-0, 0-0. 28 minutos e 30. Obrigado, gente, pelo seu carinho. Obrigado pela sua audiência. Corinthians 0, Nacional também 0-0. É, para tocada pela linha de lateral. Arremesso lateral. 0-0. 0 pro Corinthians, 0 Nacional. Vamos lá, meu filho. Vamos lá, Coringão. Vamos lá, Coringão. Tem que marcar um, Coringão. Tem que fazer essa torcida cantar, Coringão. Tem que soltar. A Zona Leste de São Paulo, como eu amo a Zona Leste de São Paulo. Zé de São Paulo, Itaquera, onde fica o estádio do Corinthians, Itaquera. O Guilherme falou que hoje foi uma beleza, 3 horas e pouco para chegar lá. Lá vem de novo, vem brigando pela bola. Opa! Esse aí, Vampeta, como diz o Nilson, é danadinho, hein? Você, Nilson. Danadinho, Sancestrais. É, Sancestrais, né? Sancestrais. É, Sancestrais. Nem mal, nem bem. É, nem bem, nem mal, é isso aí. É isso. É isso aí, Sancestrais. Jogo tá parado, 0-0. Diga lá, Guilherme. Jogo parado, tiro de meta pro Corinthians, mas tem pressa o Cássio. Já repôs a bola em jogo, vem Corinthians no ataque. Vem Corinthians no ataque. Ele tá sempre à frente, o nosso Guilherme, impressionante, antivisão do fato. Mete a bola de luva aqui pelo setor direito, vai trabalhando, vem com Fagner. Fagner vai levando, ele estica a bola na frente de novo. Por baixo, chega a marcação, recupera. O árbitro parou, meu filho. Que houve aí, Guilherme? Falta marcada para o Corinthians, ali bem próximo da linha divisória do gramado. Falta já cobrada, o Corinthians vai pro ataque, tenta abrir o placar, Fausto. É, 0-0, 0-0, 0 pro Corinthians, 0 também pro Nacional. Amanhã tem Palmeiras em campo, aqui amanhã não, amanhã tem São Paulo em campo, amanhã tem Morumbi com mais de 50 mil pessoas. Amanhã o Nilson César transmite, daqui a pouco tem Fluminense, Colo-Colo, Gabriel Dias vai transmitir pra você. E quinta-feira tem Palmeiras em campo pela Libertadores da América. É o tricampeão paulista em campo, é o tricampeão paulista. Vampeta tem tecnologia, uma intimidade assim, que de dar inveja, de dar inveja aqui, ó, deixa eu fazer. 0-0, 0-0 na lateralzinha, vem de novo, vem trabalhando a bola de novo, recolhe, briga pela bola, vai trabalhando, insiste o time do Corinthians, abre o jogo na ponta, tira de qualquer maneira. E aí, Guilherme?
Jogo parado, mas rapidamente a cobrança já é feita, né, Fausto? 0-0, já passamos ali dos 20 do primeiro tempo, Fausto. Passamos, Guilherme. Bola rolando, chegou passando a Jovem Pan, farmou tempo pra você. Sul-Americana, Arena do Corinthians, Corinthians 0, Nacional 0. 20 minutos também para Argentinos Juniors e Racing Club Montevideo do Uruguai. A partida segue empatada em 0-0. Segue com você, Fausto. Jovem Pan. Ah, segue com a gente aqui, 0-0, 0 pro Corinthians, 0 também para a equipe do Nacional do Paraguai. Você em toda a rede Jovem Pan News, você em toda a rede Jovem Pan News, 0-0, 0-0, 0-0. Mete a bola de lupo lá pelo lado esquerdo, você no YouTube também, Jovem Pan Esportes, deixa o seu like. Olha o Félix Torres aí, ele de perna esquerda, meteu a bola na ponta direita, vai para dentro, limpou, Fagner levou pro fundo, Fagner carregou, tenta a finta, Fagner pisa, volta o jogo de novo, abriu para Félix, abre o jogo na frente, deixa curtinho para Félix de novo, volta o jogo para Ranieri na intermediária no campo de ataque, ele abre o jogo aqui na ponta direita, deixa para Fagner, Fagner dominou, Fagner vai para dentro, vai tentar cruzar, cruzou de Cio, pega firme Antônio Silva, diga Guilherme. O Corinthians concentrando as jogadas de ataque pela direita, agora o cruzamento fácil para o goleiro Antônio Silva, que demora para repor a bola em jogo e a torcida começa a vaiar. 0-0, Fausto. Raul Oliveira na correderação para você. E daqui a pouco o Vanderlei Nogueira vem aí. Thiago Perrache também no jornalismo. Impecável, Thiagão. Seu time tá uma draga, hein? Lá vem de novo. Vai atrapalhando, olha o timão aí. Meteu a bola para Fausto Vera. Bate, meu filho. A bola sobrou para você. Bateu, é gol! Titular, ele é o Romero! Artilheiro Romero! Bola batida pelo Fausto Vera, mas bateu mal demais! Como bateu mal, Fausto Vera! Mas aí a bola foi servida na sorte! Na sorte a bola foi servida pro Romero! Ele não perdoa! Ele não perdoa! Levanta! Tá fiel em todo o Brasil. Romero, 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 Romero marca pro timão. Corinthians 1, Nacional do Paraguai 0. E aí, Antônio Silva vai fazer o quê? Olha, Guilherme, o Fausto bateu muito mal na bola. Só que a bola acabou sendo servida pro Romero. E o Romero, meu amigo, não perdoa. Diga, Guilherme. Pois é, esse é o grande detalhe, né, Fausto? Porque o seu xará, o Fausto Vera, ele erra o chute, pega mal na bola. A bola bate nele ali, raspando, e sobra, por sorte, para o Romero, que bate cruzado, sem chances para o Antônio Silva, e abre o placar para o Corinthians aqui em Itaquera. Com esse gol, o Romero se iguala a Roger Guedes como o maior artilheiro da Arena Corinthians. São 31 gols, ou seja, aqui em Itaquera, ele marca, ele é artilheiro e com o dedo do técnico Antônio Oliveira, que sacou o Pedro Raul, bancou o Romero titular, ele marca o Corinthians na frente, 1-0, Fausto Favara. Todos os detalhes para você com Guilherme Silva. Velho Bambi, eu falei hoje, eu não bate pronto, bota o Romero que ele resolve. É, você falou, você acertou, né? Pedro Raul fica cuidando só do rosto, né? Como é? Harmonização facial. O Romero não tem nada a ver com isso, ganha posição. É igual nosso amigo PH Sperber, é, faz igualzinho. Tá também, né, pai? Quer dizer, ele é um dos artilheiros da arena, abre o placar, resultado importante pro Corinthians. Ah, o Corinthians não tinha feito nada, hein? Nada. Começa numa jogada toda errada do Fausto Vera. O Romero não tem nada a ver com isso, mas o Romero, se você perceber,
ele não fica empolgado com o Memorial, não. Acho que vinha chateado por estar no banco, viu? É, porque ele ficou como tampão. Isso é ruim pro jogador, né? Entrar às vezes, né? Raulzinho, quebra o galho pra mim, Raulzinho. Quebra o galho. Futebol! Futebol, Anapan! Bar e Mate, a casa internacional de apostas esportivas. Incontáveis possibilidades. Bar e Mate, apostas esportivas. Eles jogam, você ganha. Jogue com responsabilidade. Grande, Raulzinho. Aqui vem de novo, vem trabalhando agora. O jogo tá parado. É, aliás, você tava falando isso aí, estão dizendo que o Rogério tá na corda bamba também no Bahia, hein? É, a torcida do Bahia, não sei pela diretoria, né, que é uma SAF, mas em relação aos torcedores lá, como fala o nosso querido amigo Mauro César Pereira, a torcida do Bahia tá cuspindo abelhas africanas. É, o seu Vitória, eu vou dizer pra você, hein? Campeão, seu Vitória. Lá vem de novo, vem trabalhando da bola. 49-40, futebol, Arapan. Consórcio Maggi, Volkswagen, caminhões e ônibus. Créditos de até R$862.900 sem juros. 19 minutos e 30 para acabar. Onde não tivemos nada. O único chute a gol foi do Romero em caixa. E foi pro fundo da rede. Foi pro fundo da rede. 1-0 pro Corinthians pra cima. Do Nacional do Paraguai. É outra baba também, Mapeta. Vamos ser sinceros, é um time fraquíssimo, hein? Mais fraco do que o Racing do Uruguai. Você acha mais fraco mesmo? O Nacional, tô achando. O Racing ainda tocava a bola bem. Tinha uma posse de bola tava legal. Tava no dia inspirado também, né, Mapeta? Aí você fala, tava jogando em casa, mas não tem torcida lá também. Não, tinha mais corintiano do que torcedor do Racing. Foi um negócio exemplo, assim, pelo maluco. Menos assim, do que eu vi até esse momento, o Racing do Uruguai é melhor do que o Nacional do Paraguai. E como é que tá o argentino Júnior, meu caro Kaique? A partida segue 0-0 no estádio Diego Armando Maradona. E desta forma, o Corinthians chega a 4 pontos, fica com a mesma pontuação da equipe argentina e dividem a liderança. Tá falado. Tá aí o plantão esportivo na Pangonosso. Kaique Lima trazendo pra você. Ele vem trabalhando agora aqui pelo setor direito. É parente da família Lima também, meu caro Kaique? De também. Campinas? Não, aí não. Antes essa eu vou dizer pra você, hein? Vai que é primo da Sandy, entendeu? Do Júnior. Mete a bola de novo lá pelo setor esquerdo. Trabalhando, vai tentar descobrir, uai. Lá vem de novo, vem trabalhando o recorde. Volta o jogo de novo no campo de defesa. De perna direita, inverte o jogo aqui pelo setor direito. Abre o jogo pra Félix Torres. Ele estica a bola na frente. Volta o jogo ao Romero. Boa, Romero. Boa, Romero. Volta o jogo de novo. O Tupanzinho, que era conhecido como talismã, não era? Ele entrava e era conhecido como talismã, né? O Romero tá passando a ser assim, ele entra e resolve, só que agora tá titular. Mas ele tava entrando e resolvendo a parada. Tupanzinho, ei, Tupanzinho. Lá vem de novo, vem trabalhando a parada. Você chegou a jogar com ele, não, né? Só no Márcia do Corinthians. Só no Márcia do Corinthians, Tupanzinho. A gente faz alguns jogos. É isso aí. Continua com aquele cabelinho lá, meu caro Vamp? Continua com o mesmo cabelo. Mesmo cabelinho. Lá vem de novo. Volta o jogo lá pelo lado esquerdo. 17 minutos e 20. 17 e 20. Era a época que eu colecionava álbum de figurinha de Campeonato Paulista, né? Campeonato Brasileiro. Hoje, o problema é que começa o álbum. No meio do campeonato já tem os três fora do time. Já tem treinador que você tem que trocar. É impossível fazer um álbum. Mete a bola de novo lá pelo setor esquerdo. Estica a parada. Na ponta esquerda, bola tocada pela linha de lateral. Eu no meu álbum tinha União São João de Araras. É, eu tinha União São João de Araras. Já era também, né? Acabou, né? 1-0 pro Corinthians. Futebol, Anapan. Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A35 5G. Memória de 128GB. Design em vidro. Apenas R$2.698 à vista. Ou 12 de R$268,50 por mês nas Lojas 100. Zero pro Nacional, 1 pro time do Corinthians. Você curtindo o futebol aqui na Pan. Até daqui a pouco tem Fluminense. Fluminense, Colo-Colo do Chile. Amanhã tem São Paulo e Cobreção. É isso, né? Cobreção e São Paulo. Cobreção e São Paulo. É, amanhã é um jogo assim que se o Carille empatar, eu acho que ele não amanhece no comando do São Paulo na quinta. Como é péssimo entrar assim, né, pra trabalhar. É duro, não é fácil não. Lá vem de novo.
Botigata. E quando o dirigente fala que tá com o treinador, é porque aí, meu amigo, aí é uma cartada pronta. Já tá com a carta pronta pro dia seguinte. 1-0, 1-0, 1-0. 1-0 pro Corinthians, pra cima do Nacional do Paraguai. Para a Holanda, jogou passando. Ah, Jovem Pan informou, tempo pra você. 15:30 para acabar. Corinthians 1, Nacional 0. Julgamento de John Textor no STJD, que seria nesta terça-feira, é adiado e decisão só será tomada na próxima sessão do tribunal. Válido ressaltar, este julgamento é por conta das falas após o Palmeiras e Botafogo. O caso da denúncia de manipulação só será julgado na próxima semana. Você é o cara, Raul Oliveira. Muito obrigado. Foi você esse, né, Raul? Tá vendo? Esse foi a assinatura de Raul Oliveira. O último ele falou que foi, ele não foi. Entendeu? 1-0, 1-0, 1-0. Corinthians pra cima do Nacional. Alô, torcedor brasileiro. Alô, torcedor corintiano. Tava lendo, depois eu vou falar disso, mas tava lendo uma informação que o Dorival vai ver os três próximos jogos do São Paulo. Quero ver o que ele quer tirar ali do São Paulo. Vem de novo, vem pro jogo. Vai trabalhando o timão. Olha o Coringão. Yuri vai bater. Yuri, tá de brincadeira, hein, Guilherme? Aí foi muito mal o Yuri Alberto na marca do pênalti. Tinha até espaço para ajeitar, tentar ali uma melhor colocação para bater. Pegou de primeira para fora, sem perigo nenhum. Segue 1-0 Corinthians. 14 minutos, futebol. Futebol Arapan. Caminhão Volkswagen Meteor, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. 1-0 pro Corinthians, pra cima do Nacional do Paraguai. Posse de bola, posse de... Abandona a nave. Quanto tempo de foguete ali, meu parceiro? 1-0, 1-0. 5, 5. Lá vem de novo, vem trabalhando a bola o time do Corinthians. Vai trabalhando a bola de novo, abrindo o jogo lá pelo setor esquerdo. Recolhe, abre o jogo de novo. O intervalo tá sendo friamente calculado e preparado pelo Raul. Você vê que ele não tira o olho da tela ali, Vanderlei. É um negócio espetacular. Segurança total pra você. Lá vem de novo. Mete a bola na frente. Lá vem Timão. Vai Corinthians. Vai Corinthians. Lá vem Romero. Romero dominou. Freou. Ajeitou pra Fagner. Cruzou. Para passa. Botou o na face da zaga. Insiste de novo o time do Corinthians. Abre o jogo aqui na ponta direita pra Romero. Pra Fagner. De primeira pra Fausto Vera. Fausto Vera de perna direita. Ele abre o jogo no meio. Trabalhando a jogada. Abre o jogo na ponta esquerda, vai o Wesley, vai pra dentro o garoto, vai pra dentro o garoto, encarou, trouxe pra perna direita e bate a bola no canto direito, pega o goleirão. Diga, Guilherme. Foi bem agora o Wesley, jogada toda individual pela esquerda, arrisca o chute, só que o goleiro Antony Silva, atento, encaixou, ficou com a bola. 1-0 Corinthians em Itaquera, Fausto. Futebol na Pan. Bar e Mate, a casa internacional de apostas esportivas, incontáveis possibilidades. Bar e Mate apostas esportivas, eles jogam, você ganha. Jogue com responsabilidade. Lá vem de novo, vem trabalhando para o time corintiano. Abra o jogo aqui na ponta direita. Mãozinha aqui que nem jogador, entendeu? Vem de novo. Só que é barato, jogador barato, mano. Esse é o problema. Lá vem de novo, vai trabalhando a bola. Recolhe, abre o jogo lá pela ponta esquerda, trabalhando de perna direita. Falta o jogo no meio de novo. Olha aí o Fausto Vera. Fausto Vera vem aí. Ele mete a bola no meio de campo, trabalha a jogada do timão. Que bolão na forte demais. Aí é sacanagem, né, Guilherme? Aí é sacanagem com Yuri Alberto. Ele errou no lance anterior, mas agora o passe muito forte. Ele até ameaçou correr, mas não chegaria. Vem Corinthians no ataque, Fausto. Lá vem de novo o timão. Olha o Wesley. Limpou o primeiro. Limpou o segundo. Meteu um balão no meio. Vai pintar. Yuri tocou. Para vai entrando. Afasta a zaga do Nacional. Quase. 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 Quase o gol do timão. Quase o gol corintiano. Quase. Quase, Guilherme. Jogada de habilidade agora, talvez a melhor jogada do Corinthians na partida.
com a bola dentro da área, o chute e a zaga cortando ali dentro da pequena área. Quase, quase o segundo gol corintiano, escanteio na esquerda, Rodrigo Garro na cobrança. O Corinthians vai pra cima e tenta ampliar o placar, Fausto Favara. Vai tomando distância ali na cobrança de escanteio, lá pelo lado esquerdo, um bolo de jogadores dentro da grande área. Guilherme Silva, direto da arena do Corinthians em Itaquera, direto da arena do Corinthians. O brilhantismo de sempre em campo com Guilherme Silva. Amanhã tá de férias, que beleza, Guilherme. Vai levantar a bola dentro da grande área, um bolo de jogadores. Ele vai levantar de perna esquerda, autorizou, vem com lançamento, levantou, subiu o Ranieri, tocou, bola sobrou no meio, ajeitou, brigou pela bola, Fausto Vera, ele carregou, girou, trouxe pra perna direita, levantou, Yuri subiu, bola vai sobrar, nossa, Félix, sai de baixo, lá vem de novo, vem Ranieri, Ranieri meteu a bola pra Fagner, Fagner levantou, saiu, dá um soco na bola, Antônio Silva, insiste de novo, vai trabalhando a bola aqui na venga direita, Fausto Vera, mete a bola para Fagner, Fagner vai cruzar, cruzou na grande área, subiu o toque de cabeça, a bola para... É um show de horrores, hein, Guilherme? É um show de horrores, mas pro Félix Torres, é um zagueiro, talvez dá para dar um desconto ali, apesar de ter sido uma furada muito feia. Poderia ter levado mais perigo contra a meta do Antônio Silva. E agora o tiro de meta, aliás, a arbitragem deu falta em cima do goleiro do Nacional. Falta do Yuri Alberto para cima do Antônio Silva. Vai para a cobrança o goleiro do Nacional. 1 a 0 Corinthians, que tenta pressionar. Vai fazer daquela blitz para cima da equipe paraguaia, Fausto Favara. Ah, muito obrigado, Guilherme. Muito obrigado, Guilherme. Muito obrigado, Guilherme Silva. Futebol é sempre aqui na Pan. BYD, a maior do mundo em carros elétricos, agora é do Brasil. BYD, construa seus sonhos. Ô, Vamp, 1-0 pro Timão, Vamp. 1-0, né? Show de horrores. O Félix Torres agora vê uma falha parecendo um zagueiro que eu jogo lá no Operário, chamado Zé Humberto. A mesma coisa. Quer dizer, o Corinthians tem a posse de bola, a equipe do Nacional do Paraguai não fez em nenhum momento o Cássio trabalhar. O Corinthians vai chegando, mas sem muita criatividade. Foi na base da garra aquele gol. Porque foi no chute errado do Fausto Vera. Ele bateu muito mal na bola, é que deu sorte de sobrar para o Romero. Olha o Romero aí, e o Romero não desperdiça, o Paraguai não desperdiça. Olha o Romero, vai para dentro, tentou passar, foi falta. Tô dizendo, não pode deixar o Romero com o time que o Corinthians tem, não pode deixar o Romero no banco. Diga lá, meu, não tô falando que é um extraordinário, fantástico jogador, mas é um cara totalmente funcional. Diga lá, meu caro Guilherme. Pois é, né? Raça, ele entrega. Raça, vontade, vai pra cima. E assim que ele conseguiu essa falta agora. Três jogadores pra cima dele. E aos trancos e barrancos foi levando e sofreu a falta. Frontal contra a meta do Antônio Silva. E o Corinthians tem a bola parada agora à sua disposição. Quem sabe o segundo gol. O Corinthians tentando ampliar. Já ali próximo, o Fausto Vera, o Rodrigo Garro também, são os jogadores próximos da bola, Fausto Favara. Ah, muito obrigado, Guilherme Silva. Toma distância para fazer. É uma conferência ali, hein? 4, 5 jogos. Ô, Vampeta, por que que essa mania agora? Os caras inventam uma mania atrás da outra. Agora de rasgar, é agora isso aí. Faz tempo que eu via amarrado, rasgar o meião atrás. Ah, não sei, viu, poxa? É tudo inovação. Mas é verdade. Agora é mania essa. Nunca vi isso também, não. Agora começou essa. O patrocinador deve amar. Vai tomando distância, Romero. Romero vem pra cobrança. Romero na cobrança. Autorizou o Garro também. Garro de perna esquerda. Romero de perna direita. Vai autorizar a cobrança. Autoriza o árbitro. Romero bate mal demais na bola. Olha o Félix de novo. Chutou o ar de novo, Félix. E deixou pro contra-ataque do Nacional. Ele vai levando. Vai chegar. Ah!
Chega Fagner! Mete a bola pela linha de lateral. Futebol vai ser por aqui na PAN. Promoção é nas lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A15 LTE. Memória de 128 GB 4G. Apenas 1.198 à vista. Ou 12 de 119,20 por mês nas lojas 100. É isso aí, vai tomando distância, arremesso lateral, lá vem Ribas, Ribas meteu com a bola na grande área, afasta a saca, tira de qualquer maneira, bola rolando, chegou passando, Jovem Pan informou, tempo para você, 5 minutos e 40 para acabar, Sul-Americana, Corinthians 1, Nacional do Paraguai 0. E na Argentina, a equipe do Argentino Júnior segue empatando 100 gols contra o Racing do Uruguai. Em Porto Alegre, o Grêmio segue perdendo para o Huachipato por 1 a 0. Como é que é? O Grêmio tá perdendo? Tá perdendo para o Huachipato por 1 a 0. Já tinha perdido na estreia para o The Strongest jogando lá na altitude. É porque deixou de levar todo mundo para lá na altitude, né? Tava avisando a final do campeonato. Garantindo que ia dar a volta por cima o quanto antes, mas tá perdendo. Ei, Grêmio de futebol Porto Alegrense. Ei, Grêmio, alívio que deve estar feliz da vida com esse resultado, né? Lá vem de novo, vem trabalhando a bola lá pelo setor esquerdo. Abrindo o jogo lá pelo setor esquerdo, vai pra dentro o timão. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! E o Wesley inverteu o capô aqui na ponta pra Fagner. Fagner vai pra dentro, tentou cruzar, cruzou, afasta! Zaga aberta a bola pela linha de fundo. Diga lá, meu caro Guilherme! Vai pra cima, o Corinthians realmente na blitz, pressionando bastante. Agora mais um escanteio pela direita. Fagner e Rodrigo Garro. Antes da cobrança, tem confusão na área. Aquele pega-pega dos jogadores. A arbitragem chega e pede calma pra galera. Agora sim, escanteio na direita. Vem Corinthians, Rodrigo Garro. É, vai tomando distância ali. Lá vem Garro. Garro vai meter a bola na grande área. Garro levantou, soco na bola do Antônio. Esse goleirinho também pede pra tomar, hein? Bola metida pela linha de lateral. Um arremesso de lateral. Olha lá a faixa, ó. Bicampeão do mundo, Coringão. Vamp foi uma vez. O Vamp foi uma vez. Vai tomando distância lá pelo lado esquerdo. Vai, Corinthians, a outra faixa ali. Vai tomando distância. Vai levantar, levantou pra Garro. Garro dominou, ficou no meio do caminho. Esse Galo também, hein? Lá vem de novo. Vai tentar bater, abriu o jogo pra Fagner. Emenda aí, meu filho. Uma bomba pra fora. Mas o meu desvio. Que paulada do Fagner. Diga lá, diga lá, diga lá, Guilherme. E ainda contou com o goleiro. O goleiro colocou para fora, escanteio. Pegou bem na bola o Fagner na direita. Ele mesmo cobra, o Corinthians segue no ataque. Pegou no jogador, viu? Vai levantar, a Fagner levantou o desvio. Para sobrou no meio, afasta a zaga, tira de qualquer banana. Restando do que esse 40 no tempo regulamentar. Futebol é na PAN. Consórcio Maggi, Volkswagen, caminhões e ônibus. Créditos de até R$862.900 sem juros. Gol de quem? Tem notícia boa para o torcedor do Corinthians. Gol do Racing contra o Argentino Júnior lá no Diego Armando Maradona. Desta forma, a equipe alvinegra assume provisoriamente a liderança do grupo. Vai, Corinthians! Vai, Corinthians! Lá vem esse Racing é o danadinho que vai se dando bem, Vambi. É danadinho, esperto, hein? Tem muita coisa para acontecer aí. É isso aí, lá vem Garro, vai cruzar, cruzou no meio, a bola sobrou, insiste Romero, afasta a zaga, tira de qualquer maneira. 2 minutos para acabar o tempo regulamentar, Coringão vencendo com uma bola, olha, que sobrou pro Romero, mas ele matou. Lá vem Fausto, cara. Olha, para quem viu Real Madrid, isso eu vou falar para você, é verdade, eu tenho que tirar o chapéu e falar que é verdade, ó. Real Madrid e Manchester City hoje é duro, hein?
Lá vem de novo, vem trabalhando, mete a bola na frente, estica, afasta a zaga, tira de qualquer maneira. O argentino Júnior perdeu, jogando em casa, hein? Jogando a Argentina. Lá vem de novo, mete a bola na frente, vai trabalhando a bola. 1:20 para acabar. 1:20 para acabar o tempo regulamentar. A bola invertida aqui na ponta esquerda, vai para dentro. Cavadeiro, Gustavo Cavadeiro domina, recolheu o Cavadeiro. Cavadeiro desce pro time internacional, ele mete a bola no meio, toca a bola de pé em pé, metendo a bola aqui na ponta esquerda, vai pra dentro, Gustavo Cavadeiro fica no chão, o Fagner cometeu com a falta, futebol é na PAN! Promoção é nas Lojas 100, smartphone Samsung Galaxy A35 5G, memória de 128 GB, design em vidro, apenas 2.698 à vista ou 12 de 268,50 por mês, nas Lojas 100. Amarelo. Fagner, diga. Exatamente, fez a falta, leva cartão amarelo. Fagner, 23 do Corinthians, e a falta para o Nacional na ponta esquerda, bem próxima da linha lateral do gramado. Vem aquela bola venenosa para a área, Fausto Favara. Tá falado, tá falado. Vai meter a bola dentro da grande área. Vai levantar a bola dentro da grande área. Um bola de jogadores por ali. Sai pra lá essa bola. Vamos tirar com os olhos essa bola fiel. Vamos tirar com os olhos essa bola fiel. Vai meter a bola dentro da grande área. Um bola de jogadores por ali. Deu 2 minutos, é isso? Exato, mais 2, Fausto. Mais 2 minutos. Lá vem de novo, vem trabalhando a bola. Recorde, estica a bola na frente. Agora 1:40 para acabar. Insiste, briga. Félix Torres vai, divide, meu filho. Isso, Félix Torres saiu bem agora. Tira de qualquer maneira a zaga corintiana. Já mete a bola na frente. Quem sabe agora o Timão. Olha o Wesley. Arrancou, ficou no seu, pediu com a falta. Eu acho que ele já tinha caído antes do jogador do Nacional chegar. Diga lá, meu caro Guilherme. Exato, arbitragem mandou seguir. Segue o jogo, vem o Nacional no ataque. Lá vem de novo, mete a bola na frente. Trabalha a jogada, o time corintiano. Daqui a pouco, Vanderlei Nogueira vem aí. Vanderlei Nogueira vem aí, comandando o intervalo. Diferente, inteligente pra você. Mete a bola, Romero. Romero aberto aqui na ponta direita. Ele estica a bola pra Fausto Vera. Fausto Vera de primeira, tocou no meio. Linieri recebeu. Ele de perna esquerda, meteu a bola na ponta esquerda pra Gustavo Henrique. Gustavo Henrique de primeira, toca a bola na frente. Vem chegando o Timão. Lá vem Corinthians, lá vem Corinthians. Daqui a pouco tem Fluminense e Colo-Colo. Fluminense e Colo-Colo pra você no Chile, no Maracanã. Gabriel Dias vai transmitir pra você. Lá vem de novo. Abre o jogo aqui na ponta para Fagner de primeira, para Romero, para Fagner de novo, tem Romero pedindo, recebeu Romero, Romero dominou, prendeu capa na Romero, Romero de perna esquerda, ele mete a bola na meia esquerda, trabalha a jogada de pé em pé, olha aí o Coingão, abrindo o jogo para Fausto Vera dominou, prendeu, o árbitro vai pedir a bola, vai acabar o primeiro tempo, na arena do Corinthians em Itaquera. Tenho certeza que tem gente entrando ainda na arena do Corinthians, já já o Guilherme vai falar, pede a bola e apita o árbitro, acabou, primeiro tempo. É duro chegar na arena do Corinthians. A radial não ajuda. Vamos lá. Vem aí o intervalo diferente, inteligente pra você. Vanderlei Nogueira vem aí. Com ele não tem problema, é radial na cabeça. Pouco importa o trânsito. Vem aí o Vanderlei, boa noite, seu Vanderlei. Boa noite, Fausto Favara, boa noite a você que nos acompanha em todo o Brasil. Você sabe, não há fronteiras para a internet. Você assiste a narração do Fausto com o nosso Vampeta, com o Guilherme Silva, com o nosso Kaique Lima, com toda a equipe de esportes da Jovem Pan. Daqui a pouco tem Fluminense enfrentando, seguindo a sua vida, enfrentando o Colo-Colo com o Gabriel Dias, com o Bruno Prado, com o Guilherme Nápoles, com toda a tropa. É muito legal, mais uma noite de futebol que você acompanha pela Jovem Pan. Sempre com a marca especialíssima de Lojas 100. Os melhores produtos, os melhores preços, ótimo atendimento, entrega rapidíssima. 72 anos, Lojas 100 servindo você. Consórcio Maggi, Volkswagen, caminhões e ônibus, créditos de até R$ 862 mil e mais R$ 900 para você realizar alguns dos seus sonhos.
Parimate, Parimate é a casa internacional de apostas esportivas com incontáveis possibilidades. Parimate Apostas Esportivas, a turma joga e você ganha, mas jogue com responsabilidade. BYD, a maior do mundo em carros elétricos, agora também no Brasil. BYD, construindo os seus sonhos. Caminhão Volkswagen, que caminhão, caminhão Meteor Volkswagen, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. Atenção, vamos trazer agora informações com o nosso Guilherme Silva, direto da Arena do Corinthians. Diga, Guilherme. Tudo bem, Vanderlei Nogueira? Boa noite a você e a toda a nossa audiência. Gol de Romero, que alcançou agora uma marca importante. Se igualou ao número de Roger Guedes como os maiores artilheiros da Arena Corinthians. 31 gols para cada um. No caso do Romero, ele também alcança uma marca importante em relação à artilharia estrangeira do Corinthians. Romero chegou com esse gol a 54 gols pelo Corinthians e alcançou Paolo Guerreiro, autor do gol do título do Bicampeonato Mundial de Clubes em 2012. Há controvérsias, algumas pessoas dizem que não é bi, mas vamos considerar esse bicampeonato do Corinthians em 2012. Nos números atuais da atual temporada de 2024, foi o 14º gol desde o retorno do Romero ao Corinthians e o 6º, aí sim, em 2024. Vai aos poucos se firmando mais uma vez como titular absoluto da equipe do Corinthians. No banco de reservas, caso queira mudar para a segunda etapa, o técnico Antônio Oliveira tem à sua disposição Carlos Miguel, Matheus Donelli, Mateuzinho, Pedro Henrique, Paulinho, Gustavo Silva, Pedro Raul, Matheus Bidu, Kaká, Breno Bidon, Raul Gustavo e Igor Coronado. É o Corinthians vencendo até aqui 1-0, Vanderlei Nogueira. Legal, é grande o público, Guilherme, na Arena do Corinthians. Então, muitos lugares estão vazios ainda, principalmente no setor oeste e alguns setores do lado leste. O setor norte e o setor sul, que são os ingressos mais baratos, aí sim a lotação está muito perto da capacidade máxima. Legal, Guilherme. Você volta daqui a pouquinho com mais informações. Nós vamos para um rápido intervalinho para você, com toda a equipe de esportes da Jovem Pan, mas a gente volta já já. Futebol Jovem Pan. Sensacional! Muito baixo, preço é sensacional. As lojas sem tem carnezinho, bem facinho, bem mansinho. Prazo é sensacional. Toda entrega acontecia de produto, que alegria. Que entrega é sensacional. Nossos móveis têm vontade de presente, ela também um carro sensacional. Estar aqui nas lojas sem, no paraquinho das lojas sem é sempre sensacional. Sensacional. Você está pronto para ganhar? Conheça Parimate, a casa internacional de apostas esportivas que veio para agitar o seu jogo. Quer apostar com o máximo de diversão? Agora você pode. A mais rápida plataforma de apostas com as melhores cotações e maiores ganhos. Seja em futebol, basquete, esportes e qualquer jogo que você queira apostar, eles jogam, você ganha. Parimate Apostas Esportivas finalmente chegou até você. Olá galera, aqui é Zico. Eu tenho a dica certa para você que não leva apenas sua carga, mas impulsiona o progresso. O consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus é ideal para ter seu caminhão novo, aumentar ou renovar a sua frota. Zero de entrada, parcelas a partir de R$ 2.800 e aqui o cartão vermelho é para os juros. Consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus, a estrada da conquista começa aqui. A maior do mundo entra em campo nos maiores campeonatos do planeta. A BYD une duas paixões, carro e futebol. E o melhor, quem ganha é você. Garanta o seu BYD zero quilômetro com bônus de até R$ 20 mil no seu usado. Ou taxa zero.
condições exclusivas para você comemorar. Vá até uma concessionária e concorra a ingressos da final Euro. BYD, patrocinadora oficial da Eurocopa. Galera, a Jovem Pan Esportes agora também tá nos canais do WhatsApp, hein? Receba notícias e conteúdos exclusivos de tudo o que acontece no mundo da bola, direto no seu celular. Para seguir o nosso canal, abra seu WhatsApp, vá em atualizações e digite na pesquisa Jovem Pan Esportes. Clique em seguir e pronto. Jovem Pan News, com você onde estiver. Você está pronto para ganhar? Conheça Parimatch, a casa internacional de apostas esportivas que veio para agitar o seu jogo. Quer apostar com o máximo de diversão? Agora você pode. A mais rápida plataforma de apostas com as melhores cotações e maiores ganhos. Seja em futebol, basquete, esportes e qualquer jogo que você queira apostar, eles jogam, você ganha. Parimatch Apostas Esportivas finalmente chegou até você. Futebol Jovem Pan. Olá, estamos de volta, é sempre ótimo ter você sempre ao nosso lado, no embalo do Celcinho, de toda a equipe técnica da Jovem Pan, é muito legal. Atenção, vamos trazer aqui a palavra do nosso Vampeta. Vampeta, é bom vencer, todo mundo sabe, o Corinthians está na frente, jogando em casa, 1-0, mas o futebol pequenininho. Quero ouvi-lo, meu caro Vamp. O Corinthians, futebol pequenininho, como o professor falou, né? Certo, tá liderando agora o grupo, porque o Argentino Júnior vai perdendo. Mas um primeiro tempo horrível do Corinthians, né? Diante de uma equipe frágil. O Campeonato Nacional começa no final de semana. Tem equipes aí no Brasil, umas 10 equipes melhores do que o Corinthians, né? E o Corinthians, num gol, num chute errado do Fausto Vera, sobra para o Romero, que é um dos artilheiros da arena. Não tem nada a ver com isso. Abre o placar. Mas se me perguntar o que houve de bom, só mesmo o Romero marcando um gol e aumentando a sua artilharia dentro do estádio do Corinthians. E o Wesley, né? O Wesley também é um jogador foi bem importante. Foi bem o Edoberto perdendo. Não perdeu nem gol. Poucas chances. O Corinthians não criou nada, professor. O Vamp, o Yuri e o Fausto, né? Fausto Vera. Eles estão numa fase assustadora, hein? É, aqui eu falo aquele nosso amigo Milton Leite, que beleza. Que beleza de não jogar nada. Grande Milton Leite. Atenção, nós vamos para um rápido intervalinho, mais um para você. Já já nós voltaremos com toda a equipe de esportes da Jovem Pan. Futebol Jovem Pan. A maior do mundo entra em campo nos maiores campeonatos do planeta. A BYD une duas paixões, carro e futebol. E o melhor, quem ganha é você. Garanta o seu BYD zero quilômetro com bônus de até 20 mil reais no seu usado. Ou taxa zero. Condições exclusivas para você comemorar. Vá até uma concessionária e concorra a ingressos da final Euro. BYD, patrocinadora oficial da Eurocopa. Você está pronto para ganhar? Conheça Parimatch, a casa internacional de apostas esportivas que veio para agitar o seu jogo. Quer apostar com o máximo de diversão? Agora você pode. A mais rápida plataforma de apostas com as melhores cotações e maiores ganhos. Seja em futebol, basquete, esportes e qualquer jogo que você queira apostar, eles jogam, você ganha. Parimatch Apostas Esportivas finalmente chegou até você. Olá galera, aqui é Zico. Eu tenho a dica certa para você que não leva apenas sua carga, mas impulsiona o progresso. O consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus é ideal para ter seu caminhão novo, aumentar ou renovar a sua frota. Zero de entrada, parcelas a partir de R$ 2.800 e aqui o cartão vermelho é para os juros. Consórcio Maggi Volkswagen Caminhões e Ônibus, a estrada da conquista começa aqui. Sensacional! Nas lojas 100, o preço é baixo, bem mais baixo. Muito baixo, o preço é sensacional! Nas lojas 100 tem carnezinho, bem facinho, bem manzinho. O prazo é sensacional! Toda entrega com artesia de produto, que alegria! Entrega sensacional! Nossos móveis têm um vale de presente, ela também um vale sensacional! Estar aqui nas lojas 100, no paraquinho das lojas 100 é sempre sensacional! Sensacional! Galera, a Jovem Pan Esportes agora também tá nos canais do WhatsApp, hein?
Receba notícias e conteúdos exclusivos de tudo o que acontece no mundo da bola direto no seu celular. Para seguir o nosso canal, abra seu WhatsApp, vá em atualizações e digite na pesquisa Jovem Pan Esportes. Clique em seguir e pronto. Jovem Pan News, com você onde estiver. Você está pronto para ganhar? Conheça Parimatch, a casa internacional de apostas esportivas que veio para agitar o seu jogo. Quer apostar com o máximo de diversão? Agora você pode. A mais rápida plataforma de apostas com as melhores cotações e maiores ganhos. Seja em futebol, basquete, esportes e qualquer jogo que você queira apostar, eles jogam, você ganha. Parimatch Apostas Esportivas finalmente chegou até você. Futebol Jovem Pan. Oh, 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 Jovem Pan, alegria, alegria. Oh, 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 estamos de volta, é ótimo ter você sempre ao nosso lado. Atenção, o nosso Kaique Lima nos atualiza. Queremos ouvi-lo, Kaique. Perfeitamente, Vanderlei Nogueira, uma boa noite a você, a toda a nossa audiência ligada aqui na Jovem Pan. Uma terça-feira de bola rolando tanto na Copa Sul-Americana quanto na Libertadores, com brasileiros em ação. Além do Corinthians, também pela Copa Sul-Americana mais tarde, nós teremos Atlético Paranaense e Deportivo Rayo Zuliano da Venezuela, partida lá no Paraná. Além disso, duas partidas pela Libertadores que são importantes. Na sequência, nós temos Fluminense e Colo-Colo no Maracanã, mas a partida que vem chamando atenção neste momento, Vanderlei, é o Grêmio, que está jogando dentro de casa contra o Huachipato do Chile e está perdendo pelo placar de 2-0. Quando a gente estava terminando a primeira etapa do jogo do Corinthians, estava apenas 1-0, mas saiu um gol nos acréscimos e desta forma o Grêmio, neste momento, assume a última colocação de seu grupo na Libertadores. Lembrando, perdeu por 2-0 para o The Strongest, jogando na altitude semana passada, e agora com uma nova derrota por 2-0, assume a última colocação do grupo com 4 gols negativos de saldo. Legal, atenção, vamos falar do Fluminense, que daqui a pouco enfrenta o Colo-Colo. As informações do Fluminense você vai acompanhar com o Gabriel Dias, com toda a nossa tropa, também pelo nosso canal no YouTube Jovem Pan Esportes e pela Rede News. Alô, Guilherme Nápoles. Um abraço para você que se liga na jornada esportiva da Jovem Pan. O Fluminense volta a campo hoje, às 9 horas da noite, contra o Colo-Colo, pela segunda rodada da fase de grupos da Libertadores. Esta será a primeira partida do tricolor como mandante em um jogo de Libertadores no Maracanã desde o último título da Libertadores do ano de 2023. O Fluminense, que amarga um jejum de 4 jogos sem vencer. A última vitória aconteceu no dia 29 de fevereiro, quando derrotou a LDU e conquistou a Recopa Sul-Americana. Dentro de campo, Fernando Diniz conta com as novidades de Paulo Henrique Ganso e também Germancano, dois jogadores titulares que estavam lesionados. A novidade deve ser Martinelli começando na dupla de zaga. A princípio, isso se dará por conta do estilo de jogo do Colo-Colo, treinado por Jorge Almirón, o mesmo que foi vice-campeão da Libertadores com o Boca Juniors. Nos testes em que Martinelli atuou como zagueiro, quem foi para o banco de reservas foi Thiago Santos. Felipe Melo foi mantido no time titular e Lima entrou na vaga deixada no meio de campo. Essas então as informações do Fluminense, que volta a campo logo logo às 9 da noite pela segunda rodada da Libertadores. Legal, atenção, vamos trazer informações agora. Já voltou o time? Já voltaram os times? Já voltaram. Então tá bom, só queria lembrar para você que o melhor futebol do Brasil, do rádio e pela internet, você acompanha sempre pela Jovem Pan, com a equipe de esportes da Jovem Pan, sempre com a marca especialíssima de Loja 100, de Maggi, de Parimatch, de BYD, agora também no Brasil, com Volkswagen, que caminhão, Volkswagen Meteor, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. E tem um recadinho muito legal aqui, a assinatura, você se puder, assine o plano JP Premium. Você terá informações exclusivas, vídeos exclusivos no nosso portal. O portal jovempan.com.br tem uma área exclusiva para os assinantes, o JP Premium, que oferece, eu repito, acesso ilimitado a todos os conteúdos do portal da Jovem Pan, desde reportagens em textos, reportagens exclusivas, vídeos exclusivos, e também permite ao assinante participar do debate, fazendo comentários nas matérias e nas colunas de opinião.
Atenção, todo o segundo tempo para você. Sempre com a emoção inigualável do rádio, o Corinthians está na frente. Alô, Fausto Favara! Muito obrigado, Vanderlei Nogueira. Apita o árbitro, está valendo. Vamos juntos nessa caminho da emoção. Do gol! Liga, me liga, se liga na Pan! Mudou! Arévalo entrou. Exato, camisa 38. Rodrigo Arévalo na vaga do 10, Thiago Cabadeiro. Então vai embora o Thiago Cabadeiro, entra o 38, Rodrigo Arévalo. Até porque quem foi melhor no primeiro tempo foi o outro Cabadeiro, foi o Gustavo Cabadeiro. Gustavo Cabadeiro em campo, Thiago Cabadeiro rua. Então o Arévalo entrou em campo agora também. Posse de bola para o time corintiano no campo de defesa. É posse de bola para o Timão. Posse de bola para o Timão, rapaz. Futebol na Pan. Caminhão Volkswagen Meteor, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. É isso aí, 1-0 pro Corinthians, 1-0, tá parado o jogo. Exatamente, a arbitragem marcou uma falta, o Corinthians cobra agora, início de segundo tempo, 1-0, Timão. Muito obrigado, tá vendo, dá pra espirrar, dá pra respirar, esse Guilherme é fantástico, vai de novo, vem trabalhando a bola, vem Gustavo Henrique, ele mete a bola no campo de defesa, volta o jogo pra Gustavo Henrique de novo, Gustavo Henrique pra Cássio, olha o goleiro, Cássio de perna esquerda, abre o jogo pra Félix Torres, não tá muito bem de mira o Félix não, hein, lá vem de novo, vem trabalhando, dá bola, pisou na bola, que coisa feia, meu filho, foi tentar o domínio ali, pisou na bola, o garro, passe de bola de novo lá pelo setor esquerdo, favorecendo a equipe do Nacional do Paraguai, que perde o jogo, e o Corinthians nesse momento, ô Vamp, eu sei que não é o tema do jogo, mas rapidinho, olha o perigo de uma Libertadores da América, o Grêmio tá tomando de dois. E dois em casa, né? E já vem de uma derrota, né? É, já vem de uma derrota também de dois. Quer dizer, o saldo de gols é que conta, não o número de vitórias. Então já tá com... Não acabou o jogo ainda, mas menos quatro e duas derrotas. É tragédia. Lá vem de novo. E numa Libertadores que não é fácil você recuperar. O passe de bola de novo favorecendo o time do Nacional aqui pelo setor direito. 42 e 20. Tem um jogador do Nacional que tomou amarelinho. É o 11, meu caro Guilherme. Gustavo Cabadeiro levou amarelo, segundo cartão da partida. Lá vem o Wesley, vai pra dentro, limpou, trouxe pra perna direita, ele bateu, desvia, a bola vai pra fora, escanteio, Gui. Escanteio, o primeiro da segunda etapa, favorece o Corinthians, vem ele, Fagner na cobrança, na direita, o Timão no ataque, Fausto Favara. Vai levantar a bola dentro da grande área. Toma distância para a cobrança. Escanteio para o Timão. Quem sabe o segundo gol do Timão. Quem sabe o gol segundo do Timão. Toma distância, Fagner. Olha o bandeira ali. Malaça. Falou, tem que colocar no lugar certinho. Vai, Fagner. Tem Gustavo Henrique. Tem Félix Souques. O Gustavo é grandalhão. Tá na grande área. Tá pedindo a bola. Vai levantar. Levantou, subiu. Gustavo toca fraco na bola. Bola vai sobrar de novo para o Wesley. Aberto aqui pela lado esquerdo. Tem que a marcação em cima dele. Vai pra dentro, tenta a fita. Conseguiu o belo passe do Wesley. Ajeitando pra Fausto Vera. Inverte o jogo pra Fagner da meia direita. Fagner vai tentar cruzar. Cruzou, desvia. A bola sobrou pra Wesley de novo. Wesley trouxe pra perna direita. Ele vai pra dentro. Limpou, tenta a fita. Ficou no chão. Caiu com um certo delay, hein? Os caras pediram um pênalti, mas ele caiu com um delay gigante, meu caro Guilherme. E aí a arbitragem mandou o jogo seguir. A torcida reclamou, mas segue o jogo, 1-0 Corinthians. Lá vai de novo, vai trabalhar. Opa! Tomou-lhe uma trombada ali que eu vou dizer, hein? O jogador corintiano foi pro chão, tomou amarelo o jogador do Nacional, mas foi uma bela de uma trombada, Guilherme. E segue caído ali o jogador corintiano, jogo parado. É o início Garro. Da segunda etapa começa mais pegado. Rodrigo Garro caído, inclusive, fora do gramado. Agora vai se levantando ali aos poucos. Agora cai novamente. Jogo parado, 1-0. Agora sim o Garro se levanta completamente
e o jogo parado, cartão amarelo para Leandro Messa, camisa 13 da equipe paraguaia. E foi um cavalaço, Messa. Chegou ali de maneira abrupta para cima do Garro. Garro, meu amigo, nesse momento tá difícil de subir. Ô, Vamp, e aí? Nessa jogada foi nada, Vampeta. Wesley, você tem razão, Vamp. Mas aí o pai dele precisa falar para ele isso. Não é possível. Ó, longe de ser pênalti. Ele se atrapalhou e ele podia ter ido na bola. E ele é muito bom jogador, mas precisa corrigir esse erro aí de não jogar em pé, né? Se ele limpa e bate essa bola? Tem qualidade, mas tem que jogar em pé. É. Como diz o Nilson, é o polimento do tempo. É o polimento do tempo, rapaz. Bola rolando, chegou passando a Jovem Pan. E fala o tempo pra você. 39 minutos e 10. 39 e 10. Corinthians. Corinthians 1. Nacional do Paraguai 0. E tem gol na rodada, Fausto Favara. Vocês estavam comentando a situação do Grêmio aqui no grupo dele na Libertadores, um gol que complica ainda mais a situação da equipe de Porto Alegre. O The Strongest está jogando fora de casa contra o Estudiantes de La Plata e está vencendo pelo placar de 1-0. Desta forma, a equipe da Bolívia tem 6 pontos, o Huachipato tem 4, o Estudiantes de La Plata tem 1 ponto e o Grêmio nenhum. Lembrando, o Grêmio ainda vai enfrentar a equipe argentina mais 2 vezes na fase de grupos. É uma situação delicadíssima. Delicadíssima a situação. Ah, falta, pô, tem muita rodada pela frente, tem. Mas vai ter que correr atrás do resultado do Grêmio. 8 da noite, mais. Deixa eu ver aqui, 9 minutos, horário de Brasília. 21 horas, a bola vai rolar no Maracanã. No Maracanã tem o Fluminense Colo-Colo. Coladinho com esse jogo aqui, hein? Acabando, vamos passar pro Gabriel Dias transmitir o jogo do Fluminense. Fluminense Colo-Colo do Chile. Futebol é na Pan. Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A15 LTE. Memória de 128 GB 4G. Apenas 1.198 à vista. Ou 12 de 119,20 por mês nas Lojas 100. Ah, que beleza. Tira o meu ali e bota aqui. Isso aí, vai daqui. Muito obrigado, viu, Raulzito? Esse Raul é demais, viu? 1-0, 1-0, 1-0. 1-0, 1-0. Muito obrigado, gente. Muito obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Tá brincando, bateu o recorde do Bolt? Moleque, 16 anos, Mundial Sub-17. Ô, louco. Bateu o recorde mundial do Bolt. Só um detalhe, se tiver na Olimpíada... Bateu o recorde de 400 metros do Bolt. É, rapaz. Informação do nosso velho Vamp aqui. O nosso Kaique vai trazer quem é o nome do cidadão, porque é importante, né? Olimpíada tá chegando. É isso aí. Vai levantar, levantou, afasta. Já lá, ó. O Binho já fez a presença na cabine. Ele falou, tá de volta. Grande Bruna do Sampa. Um grande abraço. O Vamp tá mandando um abraço pro Vampeta aqui, o Binho. Grande abraço. Obrigado, gente. Muito obrigado pelo seu carinho. Ah, tá mandando, ó. O Guilherme aqui desesperado. Manda abraço, manda. Comeu bem, né, meu filho? Vem de novo. Vai levando pro fundo. Vai tentar cruzar. Levantou para pra fora. Ele vai dar escanteio de novo pro Timão. Diga lá, Guilherme. Escanteio, mais um na direita. O Corinthians vai ali naquela pressão, naquela blitz. Precisa acertar melhor o cruzamento. Na direita, Rodrigo Garro cobra. Escanteio pro Timão, Fausto. Vai tomando distância ali. Vai levantar a bola dentro da grande área. Cobrança de escanteio. De perna em esquerda, quem sabe um segundo gol corintiano. Vai levantar, levantou. Tira, o goleiro afasta, tira de qualquer maneira. Bom, deixa eu dar um tempo aqui agora sim. Pode trazer informação, Kaique. Bom, primeiramente, trazendo a informação que você tinha pedido, Fausto, o atleta que superou o recorde do Bolt é o Nicole Brummel. Ele é um jamaicano de 16 anos, um recorde que perdurava desde 2002. Porém, a informação que talvez seja mais importante para a torcida corintiana é que o jogo lá na Argentina tem sido um tanto quanto movimentado. O Racing vem vencendo pelo placar de 3-0, 2 gols no início da segunda etapa e desta forma ela tem assumido a liderança do grupo. O Corinthians fica na segunda colocação. É, rapaz, digamos que o Corinthians tem um pouco de sorte também, viu? Lá vai de novo, São Jorge, né? São Jorge, meu filho. Mas você acha que é sorte ou embola tudo? Não, eu acho que é sorte embolar.
Porque se o Racing vai, como passa só um, é melhor estar embolado. Se o argentino vai, né? É, se, como passa só um, é ruim alguém disparar. Isso aí disparou, já era. Daí você tem que torcer para fazer uma grande campanha de segundo colocado. É melhor embolar. E aí, meu amigo, e isso, cada um por si, entendeu? Cada um por si. Vem de novo, vem trabalhando da bola o time corintiano. Abre o jogo de novo. Trabalhando da bola, até porque o Corinthians tem condições de bater o Racing aqui jogando no Itaquera, né? Na teoria tem condições. Agora a prática é diferente. Vem de novo, vem trabalhando da bola na ponta direita. 34 minutos e 30 para acabar o jogo, para acabar o tempo regulamentar na arena do Corinthians. 1-0 pro Corinthians, pra cima do Nacional do Paraguai. Futebol é na Pan. BYD, a maior do mundo em carros elétricos, agora é do Brasil. BYD, construa seus sonhos. Ah, muito obrigado, gente. Muito obrigado pelo seu carinho. Obrigado pela sua audiência. 1-0 pro Timão. Gol de quem? Gol de quem? Gol de Romero. Taca a parada. O irmão dele já estreou no Botafogo ou vai estrear no Brasileirão? Vai estrear, Raul? Vai estrear no Brasileirão? O irmão dele vai estrear no Brasileirão. Lá vem de novo. Vem trabalhando a disco, que é o melhor dos Romeiros, né? É, mas o do Corinthians vai mais sucesso. É, porque é Coringão, né? Lá vem o Wesley, limpou pro fundo, vai cruzar, cruzou pra Yuri, tentou cruzar, bate na mão do jogador, vamos ver se vai dar, vamos ver, eu tive impressão de bater na mão ali. Lá vem de novo, vem trabalhando da bola, o time corintiano dominou, recolheu o Giroud, é o Hugo, o Hugo meteu com a bola aqui na meia esquerda pra Ranieri, Ranieri pisa, falta o jogo no meio, trabalha a jogada do time do Corinthians, olha o Corinthians voltando com o Gustavo Henrique, deixa pra Cássio. Cássio dominou, meteu o capara para Félix Torres dominou, prendeu o capara, Félix Torres, ele falta o jogo para Cássio de novo, Cássio domina, prende a para Ranieri no campo de defesa, ele limpa o primeiro, leva o segundo, vai levando, estica para no meio de campo, trabalha a jogada para Gustavo Henrique esticando para Wesley, vai garoto, vai para dentro garoto, vai para cima garoto, vai lá, meteu o capara na frente, voltou para Wesley de novo, nas costas do Wesley, ele fez o giro, carregou, chega a marcação em cima dele, tenta a fita, perde a falta, vamos ver se vai se acionar no VAR agora. Vamos ver. Diga lá, Guilherme. A princípio, vai mandar seguir o jogo. Tiro de meta, não tem nenhuma sinalização para esperar, não. Segue o jogo, o VAR já analisou e não viu nada. Segue o jogo, 1-0 Corinthians. E fez bem, não parar bem, porque bateu no peito do jogador da equipe do Nacional do Paraguai. Futebol é sempre aqui na Pan. Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A35 5G, memória de 128 GB, design em vidro, apenas R$2.698 à vista, ou 12 de 268,50 por mês nas Lojas 100. Valeu! Garro meteu o Gabara na frente, vai tentar chegar, tira a zaga, afasta o perigo. 1-0 pro Timão, é Sul-Americana pra você. Lá, falta aí, jogador com o Félix. O Félix ficou sentindo na dividida, vai tomar amarelo ali, o jogador número 38, o Arévalo, que acabou de entrar, toma amarelo pela chegada, hein, Guilherme? Leva cartão amarelo, sem discussão, arbitragem muito próxima do lance. Sobe o cartão então, mais um. Arévalo amarelado e o jogo segue parado. Tá caído ali o Félix Torres no círculo central do gramado. Jogo parado em Itaquera, Corinthians vencendo. Gol de Romero, 1-0 no Nacional, Fausto. É, 1-0. 1-0 pro Corinthians, pra cima do Nacional. 31 minutos, o jogo tá parado, o Félix tá sendo atendido ali, a entrada foi muito forte. Muito forte a entrada. Bola rolando, jogou passando. A Jovem Pan informou, tempo pra você. Tem VAR. Tem VAR pra expulsão. Se é a única justificativa do VAR é expulsão e ponto final. Cabe a expulsão, Vampeta? Não, acho que pra mim não cabe expulsão não. Oh, ele só pode chamar se for pra chamar pra expulsá-lo. Tá lá no VAR, né, Guilherme? É isso, e a regra é exatamente essa. Se o VAR chamou no comando do Yadir Acuña, ele entende que o lance foi pra expulsão. Então vamos aguardar ali a revisão. Pode acontecer a expulsão do Arévalo. Eu expulsaria.
Eu expulsaria. Agora, vendo na imagem aqui, eu expulsaria. Ele vai expulsar também, ó. Ele vai retirar o cartão, ó. Quer ver, ó? Ele vai retirar e vai expulsar. Retirou e tá expulso. Tá expulso. Tá expulso, mas merece. Porque ele quase quebrou o tornozelo ali do jogador corintiano. Ou do Félix. Não, não, na verdade, a gente não sabe o que aconteceu, né? O Félix ainda tá caído, saiu de marca ou já tá de pé, hein, Guilherme? Ele ainda tá caído ali, agora fora do gramado, né? Mas aparentemente vai ter condição de levantar. Agora se levanta, já está recuperado ali o Félix. Mas de qualquer forma, a entrada foi dura, né? Então tá expulso o Arévalo depois da revisão no VAR. O Félix já recuperado. Ah, Vampeta, aí eu penso o seguinte, foi burrinho, Vampeta. Tudo bem, não é? Podia ter arrebentado o tornozelo do jogador corintiano ali. Ah, acabou de entrar também, né? É muito rápido o lance e vindo de câmera lenta é diferente. Eu não expulsaria, não. Ah, eu olhando de câmera lenta, eu expulsaria sim. E foi expulso. Expulso o jogador paraguaio ali. Tô obrigado. Lá vem Timão, mete a bola na frente. Sai do gol, Antônio Silva, pra fazer a defesa. Futebol é na ponta. Parimate, a casa internacional de apostas esportivas. Incontáveis possibilidades. Parimate apostas esportivas. Eles jogam, você ganha. Jogue com responsabilidade. Ele tava felizão. Vem de novo, vem trabalhando a bola. Olha aí o time do Corinthians abrindo o jogo. Grande Raul Oliveira. Brilhante coordenação da jornada do nosso Raul Oliveira. Aqui vem de novo, vem trabalhando em cima do lance, Vampeta. É um negócio incrível. Lá vem de novo, vem trabalhando a bola. Rico ali, mete a bola de novo. Tô olhando você fazendo aí as suas escritas. Eu me lembrei de uma jornada que a gente fez. Você foi colocando a pensão. Eu tava do seu lado, mas você foi fazendo o cálculo de anos. E eu olhando pro lado assim, eu falava, não para de crescer não, isso. Isso aqui eu tô botando aqui os campeões estaduais. Né? Ah, tá mais leve esse, né? É. Tá mais tranquilo. Eu nunca vou esquecer do jogo que eu tava fazendo, olhar pra Pampeta. Tem alguns estados que não definiu ainda os campeões estaduais. Né? É, ainda não. É isso aí, vai mexer, vai sair o Fagner. Exatamente, mudança no Corinthians, vai embora o Fagner e aqui entra o camisa número 2 no Corinthians, que é o Mateuzinho. Mateuzinho então na vaga do Fagner e vai mudar também o Nacional. Vem aí o Alan Gomes, camisa número 20. Vem o camisa 32 também, o Francisco Morel. Alan Gomes e Francisco Morel. O Cáceres vai embora. É o primeiro que sai ali e já eu confirmo a outra mudança do segundo jogador. Mas em campo, Alan Gomes, camisa número 20 e o camisa 32, Francisco Morel. Já eu confirmo o segundo que saiu. Tá bom, ô Guilherme, só confirme, o Morel eu vi aqui, mas o outro eu vi Gonzalez, eu não vi Gomes, eu vi Gonzalez ali, viu Gui? É, pode ser Gonzalez Gomes, né? Aí você escolhe como é que você quer chamar, né, Fausto? Do jeito que você mandar, Guilherme. Qual é a numeração dele? Só passa, por favor. Então vamos lá. Agora confirmando o outro que saiu. Foi o Cáceres e também o Gaona. Vem Corinthians, já completo. Lá vem Corinthians. Quem sabe o segundo. Vai cruzar, cruzou. E o Ritaca é gol! Faz a diferença, mas tem que querer cada vez mais. Yuri Alberto marca, cruzamento preciso, tem impressão de ser o Romero. Olha a bola do Romero, ele pegou de perna direita, não deixou a bola que cai, deu um tapa seco pro fundo do gol. Festa do Timão, festa da Fiel em todo o Brasil. Yuri Alberto amplia o placar. Corinthians
Corinthians 2, Nacional 0. E aí, Antony Silva vai fazer o quê? Quando ele quer, ele mata. Mas tem que querer mais, seu Yuri. E que bola do Romero, Guilherme! Jogada boa do Romero, mais uma, né? Vai se consagrando, gol e assistência. E na jogada que começou com o Mateuzinho, ou Matheus França, agora como ele quer ser chamado. Velocidade, passe para o Romero, que chega na linha de fundo e coloca na segunda trave para o Yuri marcar. O Corinthians amplia 2 a 0 aqui em Itaquera. E agora, Fausto, para confirmar então as mudanças, com calma, né? Cáceres vai embora, Gaona também vai embora. Alan Gomes, camisa 20 e Morel, 32. As alterações no Nacional do Paraguai. Só pega a jogada, Raulzinho. Pega a jogada também, Raulzinho, que é bonita, entendeu? Lá pela ponta direita, o cruzamento e o toque. Lá, se não só tocou é gol, aí acho que eu não fiz a jogada, Raul. Ô, Vampeta! 2x0, Vamp! 2x0, Romero conhece bem, é a praia dele, né? Conhece bem o estádio do Corinthians, é um dos maiores artilheiros, enfrentando seus conterrâneos paraguaios, né? Ele que é jogador da seleção paraguaia. Belo passe, o Hildo Alberto, tem nada a ver com isso, vai ganhando confiança com a chegada do treinador português. O saldo de gol é importante, o Corinthians agora só não está na liderança. Se fizer mais um ou mais dois, pode assumir a liderança do grupo. Lá vem Timão, hein? Quem segura o Timão? Quem segura o Timão? Corinthians 2x0, futebol é na Pan. Consórcio Maggi, Volkswagen, caminhões e ônibus. Créditos de até R$862.900 sem juros. É 2x0. 0 do Iguesse, 0 pro Corinthians, pra cima do Nacional. 23 minutos pra acabar. 23 pra acabar o Coringão. O Coringão vencendo, jogando em casa. É aquela história, né? Torneio sul-americano, Vampeta. Também não adianta esperar muito futebol bonito, não. É coisa. É raro a gente ver isso em torneios sul-americanos, né, Vamp? Até em campeões de Libertadores. Ah, poxa, mas dá pra fazer coisa melhor. Né? Ah, não, isso sim. Dá, por exemplo, essa jogada do Romero mesmo. Com o Roberto foi uma jogadaça, né? Golaço. E o Romero vai ser o melhor jogador do Corinthians na partida. É, e domingo o Coringão já enfrenta o Atlético Mineiro, né? Ah, eu manteria o Romero, mas sem pensar. Aí você tem que manter o cara que tá em cima. Ah, depois dessa atuação, jogou na terça, né? O jogo é terça à noite. É. O jogo contra o Atlético é domingo, né? Domingo, quase dá tarde. Tempo demais para descansar todo mundo. Ô, se dá, bota todo mundo em ação. Lá vem de novo, vem trapar dentro da bola. Chega de moleza, você tem razão. Ainda mais é verdade isso. Corinthians sendo eliminado em primeira fase de Campeonato Paulista, ficou um tempão sem jogar. Parar com isso também, de mão, muita folga. Lógico que tem muito jogo. Mas o que o Vampeta fala, o Abel só tem 10 títulos porque foi a final em todos. Não adianta reclamar de competições. Ô, Fausto, você viu hoje um jogaço à tarde, né? E vê o City, não para de jogar. Jogos atrás de jogos num dos campeonatos mais fortes do mundo, que é a Premier League. Oh, e num frio, hein? É. Num frio. Ah, que é calor, mas frio também é duro jogar no frio. Vai tomando distância ali, é cobrança de falta. Vem bola de Rivas. Rivas vem pra cobrança, lá vem Rivas. Três jovens até a barreira. Autoriza o árbitro, vem cobrança do time do Nacional. Partiu, Nossa Senhora! Foi lá no AP do Vamp, no Nido Vamp, meu caro Guilherme. É, sorte que hoje tá vazio, né, o Ninho? Segue 2x0, Corinthians. É, o Ninho tá vazio porque eu tô indo muito pra igreja. Tá mesmo? Ah, verdade, meu filho. É, verdade. Verdade. Tô indo muito com ele. Com tá Gui. Indo muito com o Gui? É, pra igreja. Isso é bom. Sempre isso... é bom escutar a palavra de Deus. Não, Tedo, o Gui, meu amigo. Tá o me Gui, levando. Como teve, quem que fazia isso? É Sampaio, né? Vai eu e uma amiga nossa. É isso aí. Você é Sampaio que fazia isso, o Vamp já foi e agora tá indo com o Guilherme. Vem de novo, vem trabalhando a bola. Aqui pelo setor esquerdo, vem chegando, vem trabalhando a bola. Por baixo, chega a marcação, tira de qualquer maneira. Bola rolando, jogo passando. A Jovem Pan informa o tempo pra você. 20 minutos pra acabar o primeiro tempo. Coringão 2,
2, Nacional 0. E nos outros jogos da rodada na Libertadores e na Sul-Americana, os placares seguem os mesmos. O Racing segue vencendo a equipe do Argentino Júnior pelo placar de 3-0, assume provisoriamente a liderança do grupo, assim como o Grêmio segue perdendo para o Huachipato pelo placar de 2-0 em Porto Alegre. Fausto. É isso aí. Só lembro que agora, Gui, não vá fugir da palavra, hein, Gui? Eu sei que você tá sendo convidado para ir pra festa, para descer, para conversar, é WhatsApp para lá, para cá. Não foge da palavra, meu filho. Vem de novo, vem trabalhando da bola. Lá pelo setor direito, recolhe, abre o jogo lá pelo setor direito, vem trabalhando. Recolhe o piso, Fausto Vera. Gostou do Fausto Vera hoje, Vamp? Ou Sassastrais? Sassastrais. Sassastrais. Vem de novo, vem trabalhando. Recolhe, mete a bola aqui na ponta esquerda, abrindo o jogo, vem com o Wesley. O Wesley dominou, limpou, trouxe para a perna direita, ele volta o jogo na meia esquerda. Trabalha, Garro. Garro domina, prende a bola pro Timão. Deu um tapa bonito na bola. Abriu na meia direita, vai tentar bater. Abre o jogo lá na ponta. Lá vem Timão, lá vem Corinthians. Vai pintar cruzamento, levantou forte demais a bola. Passa por todo mundo, vai pela linha de lateral, vai arremesso lateral. Chega lá, Guilherme, você tá vivo aí, Guilherme? Opa, tô vivíssimo, Fausto. Agora a bola cruzada da direita para a área, mas sem perigo nenhum. Saiu em arremesso para o Nacional lá do outro lado. 2-0 Corinthians aqui em Itaquera. Fausto Favara, vamos pro jogo, Fausto. Sim, meu coordenador. Aqui vem de novo, vem trabalhando a bola. Lá pelo setor direito, vai tentar chegar. A bola sobrando pela ponta direita, saiu. Lotou a arena, meu caro Guilherme. Agora sim, já tem um público muito bom, Fausto. Já já será divulgado, né, o número oficial. Mas um detalhe é que o setor sul, ele só foi encher completamente no segundo tempo. Impressionante. Impressionante. Impressionante, impressionante. Aqui vem de novo, trabalha a jogada de novo, time do Coringão. De perna esquerda, mete a bola na frente, a bola forte demais. Aí pela linha de fundo, linha lateral, eu digo, diga lá. A bola tocada em arremesso lateral, que já foi cobrado rapidamente pelo Nacional. 2-0 Corinthians, resultado excelente jogando em casa, Fausto. Resultado excelente jogando em casa, resultado excelente. Mete a bola de novo, vai sobrando aqui pela meia esquerda, atrapalhando a bola de novo, time do Corinthians. Dominou, Fausto abriu para Fagner, vai tentar cruzar, levou para a ponta direita, ele dominou, Fagner não, é o Yuri. Yuri Alberto tá com o cabelinho descolorido também, igual Fagner. O Fagner já saiu, lá vem Fausto Vera. Fausto Vera aberto na meia direita, Fausto Vera dominou, carregou, pisou, abrigou o jogo, vai tentar bater, meteu o Garro, Garro abrigou o jogo aqui para Wesley, vai lá, garoto, limpou, trouxe para a perna direita, levantou para Yuri, Yuri aceitou, Romero tocou pro gol, gol! Que precisa do Yuri Alberto. Bola do Wesley, invertida a bola pro Yuri. E o Yuri tocou na pequena área. O Romero só tocou pro fundo da rede. Festa da Fiel! Festa da Fiel! Festa da Fiel! Corinthians 1, 2, 3. Corinthians 3, Nacional 0. E aí, Antony Silva vai fazer o quê? É, Guilherme, agora dessa vez quem serviu foi o Yuri. A dupla começa a se entrosar. Yuri Alberto para Romero. No lance anterior, Romero para o Yuri no gol. No segundo gol, melhor dizendo, lance no VAR sendo checado. Quatro no centro do gramado, aguardando o VAR orientar se o gol será validado ou não. Fato é que o Corinthians faz 3-0. Se o gol for confirmado, Romero passa Roger Guedes como artilheiro da Arena Corinthians, agora com 32 gols, e passa Guerreiro também como artilheiro estrangeiro da equipe.
equipe corintiana, agora com 55 gols. Uma máquina de fazer gols, Romero. Gol confirmado, 3 a 0 Corinthians, Fausto Favara. É, agora, e olha, parabéns para o Antônio, viu? Porque ele não foi teimoso, o treinador do Corinthians. Ele viu que o Romero estava bem, não, por que vai deixar insistir? Tem treinador que não muda não, Vamp. É, principalmente a contratação do Pedro Raul, que não foi uma contratação barata. Mas o Romero tem um histórico no Corinthians, de títulos, tudo. É um ídolo da torcida. E o saldo de gol é importante, viu, Fausto? O saldo de gol também, golear, porque a diferença não é número de vitórias. É saldo de gol no, nos campeonatos sul-americanos. É isso aí. Saldo de gol do campeonato sul-americano. Lá vem de novo, vem futebol, é na Pan. Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A15 LTE. Memória de 128 GB 4G. Apenas 1.198 à vista. Ou 12 de 119,20 por mês nas Lojas 100. É, rapaz. Festa em Itaquera, aí, meu caro Guilherme. Festa corintiana e já já Paulinho, 18 à beira do gramado. Paulinho vem aí no Corinthians. Lá vem Paulinho, já já Paulinho. Essa não é botar em fria não, hein, Lopi? Não, entrar ele que estava aí, né? Se lesionou do cruzado, voltou, se lesionou de novo. E aí entra num jogo que praticamente já é decidido. E o Paulinho é um jogador importante na história do Corinthians. É importante na história do Corinthians, o Paulinho. Muito importante. Lá vem de novo, vem trabalhando da bola. Olha aí que o time corintiano abrindo o jogo. 3-0. 3-0, Corinthians, líder do seu grupo, hein? O argentino Júnior está tomando uma cacetada do Racing do Uruguai. Esse Racing aí, acho que vai passar como o melhor de segundo, hein? Se alguém pipocar brabamente aí, pode ser que passe. Vai sair o Yuri. Fausto. Não, Fausto Vera. Vai sair o Fausto Vera. Isso, perfeito. Fausto Vera vai embora. Paulinho, 18, em campo no Corinthians. Muito aplaudido ali, ó, a entrada e a saída do Paulo. É quando tá 3-0, todo mundo é aplaudido. E aí, Bump, boa oportunidade pro Paulinho ganhar ritmo, minutagem. É minutagem, mas eu gosto de ver o Paulinho jogando ali como primeiro volante ou segundo volante. Quando ele se machuca, ele tava jogando quase como meio atacante, como atacante. A posição do Paulinho de origem chegou ao Barcelona, ao Tottenham, jogando a China, na seleção brasileira, duas Copas do Mundo, jogando como segundo homem de meio campo. Onde ele já está? Está lá dentro da área. Está dentro da área. Lá vem de novo, vem trabalhando o Hugo. Hugo dominou, carregou o Hugo, prendeu o Capala. Hugo meteu o Capala um pouco mais atrás para Ranieri. Ranieri no meio de campo, abre para Félix Tuques. Lembrando que está com um a menos, né? Lembrando que o Nacional tem um jogador a menos. Lá vem de novo, vem trabalhando da bola o time corintiano. Toca a bola de pé em pé para a jogada. Olha aí o Coringão. Ih, tá tocando fácil o Corinthians. Lá vem Corinthians, vem Paulinho. O Paulinho dominou, meteu o Capala, curtindo no meio, abre o jogo. Gustavo Henrique. Gustavo Henrique mete a bola aqui na meia esquerda. Abre o jogo no meio de campo, trabalha a jogada. Tem que aproveitar a oportunidade. Tá jogando com a mais mesmo. Tem que aproveitar, tem vezes que não aproveita. Lá vem Paulinho. Paulinho vai pra dentro, Paulinho dominou. Paulinho abriga o jogo aqui na ponta esquerda. Ele pisa, falta o jogo, Paulinho. Paulinho recebeu, aberto aqui na meia esquerda. Paulinho, Paulinho meteu a bola na meia direita, abre o jogo na meia direita, vem chegando, vem trabalhando a bola. Olha aí o time corintiano. Abre o jogo, vem com o Hugo. Hugo dominou, Hugo abriga o jogo aqui na ponta esquerda para o Wesley, limpou primeiro, carregou, levou pro meio o Wesley. Ele abre o jogo aqui na meia direita, toca para bem o time do Corinthians. Félix Torres tentou passar na dividida linha, ele perdeu, Capana recupera, saia pro jogo. 11 minutos e 20 para acabar o tempo regulamentar. 3-0 pro time, 3-0 pro Corinthians. Toca a bola de novo, vem chegando, vem trabalhando a bola. Recolhe, levanta a cabeça, avança o jogo de novo, trabalhando, recolhendo, brigando pela bola. Lá pelo setor direito, trabalha de pé em pé o time corintiano. Trabalha de pé em pé o time corintiano. Obrigado, gente, pelo seu carinho. Para golando, jogou passando a Jovem Pan. E forma tempo pra você. 10h50, 10h50 para acabar. Corinthians 3, Nacional 0. Resultado que coloca o Corinthians igualado matematicamente com os mesmos números do Racing do Uruguai. Ambos têm 4 gols marcados, 1 sofrido, 3 de saldo e estão bem acima do argentino Júnior, que está na terceira colocação, com menos 2 de saldo. Portanto, 5 à frente a equipe alvinegra e também a equipe uruguaia.
Lá vem Timão, Yuri limpou, foi pra dentro, ele cruzou, bola sobrou, vai Paulinho, sobrou o goleiro, bate na zaga, vai pra fora. Tome pressão do Timão, tome pressão do Corinthians, escanteio, Guilherme. Mais um escanteio, o Corinthians vai pra cima, até com um jogador a mais, para tentar fazer um bom saldo de gols. Pode ser decisivo lá na frente. Escanteio na esquerda. Vem o Timão no ataque. Vence por 3 a 0. Vem ele, Rodrigo Garro, na cobrança. Lá vem ele, Garro na cobrança. Tem o Wesley também próximo ali, vem Garro. Lá vem ele para a cobrança. Autorizou, levantou, subiu, toque no travessão. A bola sobrou de bicicleta, bate na zaga e vai para fora. O Yuri se marca esse de bicicleta, eu vou falar. Aí nós vamos à loucura, Bambi. É, e Paulinho ali, né, entrando, ele vai muito bem na bola aérea. Por pouco não... não marca no seu retorno aí, depois de tanto tempo lesionado. E o Yuri Alberto, confiante, dá uma meia bicicleta ali, corre pro Corinthians. Que não é, tá confiante, não, que não é, tá bem. Lá vem de novo, vem brigando pela bola. Você tá curtindo o futebol? Escanteio de novo pro Timão. Escanteio pro Corinthians bater. Escanteio pro Timão bater. Vai levantar a bola dentro da grande área. Vem cobrança, levantou, exagerou na força. Futebol era pan. BYD, a maior do mundo em carros elétricos, agora é do Brasil. BYD, construa seus sonhos. Lá vem de novo o time corintiano. Vem pro jogo o time do Corinthians. Se aberta aqui pelo setor esquerdo, trabalhando para o Wesley. Wesley domina. Já já três jogadores, hein? Já já três jogadores do Corinthians. Pedro Henrique, Igor Coronado e Pedro Raul. Já já. Pedro Henrique. Já vou antecipar aqui, ó. Pedro Henrique. 16. Ah. Igor Coronado, 77. E o Pedro Raul, camisa 20. 7-7, Pedro Raul 20, né? Isso. Tá falado. E daqui a pouco também mais uma, o 24 na equipe do Nacional vem aí. Já já ele vem aí também. Santa Cruz. Esse é o nosso Guilherme em cima do lance perfeito. Lá vem de novo, vem brigando pela bola. Recuado, insiste, trabalha a jogada, Romero. Tá bem demais o Romero no jogo. Olha o Romero aí. O Romero meteu o gapará na frente. Olha o Yuri, já ganhou. Olha o que é ganhar. Já o Vamp vai falar. Mas olha, o que é ganhar confiança em alguns minutos, Vamp? Não é que ele tava o jogo inteiro assim, não. Primeiro tempo ele tava mal. Mas olha o que é marcar um gol, olha o que é dar um passe. Muda o ânimo do jogador, Vamp. O segundo tempo do ataque do Corinthians é muito bom. Com o Romero, com o Yuri Alberto e o próprio garoto Hélio. Segundo tempo diferente do primeiro tempo, onde foram pouco participativos. Segundo tempo, estão participando bem. Futebol, Anapan! Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A35 5G, memória de 128 GB, design em vidro, apenas R$2.698 à vista, ou 12 de R$268,50 por mês nas Lojas 100. Diga lá, meu caro Guilherme. Vamos lá, então, mudando o Corinthians, já confirmamos quem entra, né? É Pedro Henrique, Igor Coronado e o Pedro Raul vão embora. O Wesley, também o Rodrigo Garro. E já já a terceira mudança, também vai embora Yuri Alberto. Então Yuri Alberto, Rodrigo Garro e o Wesley saem no Corinthians para as entradas de Pedro Henrique, Igor Coronado e Pedro Raul. É isso aí, Vamp. Agora tirou todo mundo. Todo mundo tem que estar feliz. Está feliz. Agora para o Pedro Raul. Coronado que estava ali também machucado, né? Teve dengue. Se recuperando. Bom jogo para entrar. Jogo tranquilo. 3-0. Mas mais um golzinho aí quando a gente assume a liderança geral do grupo. É isso aí. Futebol é na Pan. Caminhão Volkswagen Meteor. O extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. É isso aí, vem trabalhando o time corintiano. Abra o jogo lá pela ponta de novo o time do Corinthians. Abra o
jogou lá pelo setor direito, recolheu, brigou pela bola, abre o jogo lá na ponta, toca a bola de pé, esticando lá pela ponta direita, vai trabalhando, pega a bola de novo, o time do Corinthians, o Corinthians que vence por 3-0 para Rolando, jogou passando a Jovem Pan, informa o tempo para você. Restando 5 minutos para acabar o tempo regulamentar da Arena do Corinthians em Itaquera, Zona Leste de São Paulo. Corinthians 3, Nacional 0. E momento importante também em Porto Alegre. Está no VAR o possível terceiro gol da equipe do Huachipato contra os comandados de Renato Gaúcho. Em instantes da confirmação, Fausto. Ô, mas que é isso, hein? Renatão, ficou feliz com o estadual, mas a Libertadores é importante demais. Paulinho tomou amarelo, Guilherme. Exatamente, acabou de entrar, já leva cartão amarelo, Paulinho amarelado. Paulinho amarelado. Já tomou amarelinho, Paulinho. O Corinthians vencendo o jogo, Futebol Arapan. Parimate, a casa internacional de apostas esportivas, incontáveis possibilidades. Parimate Apostas Esportivas, eles jogam, você ganha. Jogue com responsabilidade. Meu caro, depois o Kaique já vai trazer informação. Você chamou, Guilherme? Só para confirmar a mudança lá no Nacional, foi embora o camisa meia dúzia, Juan Alfaro. E aí quem entrou, o Santa Cruz, que nós já havíamos falado, né? Faltava só confirmar quem sairia. Então foi embora o Juan Alfaro, entrou o Santa Cruz, camisa 24. Tá falado, o jogo tá parado. Liga lá, Kaique. Anulou, Fausto. O Huachipato segue vencendo pelo placar de 2-0 o Grêmio em Porto Alegre. E a partida segue muito difícil para os comandados de Renato Gaúcho. Anulou, mas derrota péssima, hein, pro time gaúcho. Péssima derrota. Futebol é na Pan. Consórcio Maggi, Volkswagen, caminhões e ônibus. Créditos de até R$862.900 sem juros. Mudou quem? O Nacional, vem aí o Marcelo Gonzalez, camisa 16, na vaga do Gustavo Cabadeiro. Vai embora o Gustavo Cabadeiro, entra o Marcelo Gonzalez. Repete, por favor. Marcelo Gonzalez, camisa 16, na vaga do Gustavo Cabadeiro. Muito obrigado, Guilherme. Muito obrigado, Cabadeiro. Saíram os dois Cabadeiro. Saiu o primeiro Thiago Cabadeiro, depois saiu o Gustavo Cabadeiro. Nome é bonito, mas a bola é pequena. Lá vem de novo, vem trabalhando a bola lá pelo setor direito do time corintiano. Alô, Fiel, vitória importante do time corintiano. Daqui vem Timão, aqui vem Corinthians, mete a bola na ponta. Trabalhando a bola, o time corintiano de perna aqui, esquerda, abrindo o jogo aqui para Pedro Henrique. Ele pisa, avança o jogo de novo. Agora, o ataque não ficou por completo, bonito, mano. O Yuri saiu, né? Não ficou, só ficou o Pedro lá. Lá vem de novo, olha isso. Finalizações totais, estou vendo aqui, 19-1. Vitória justíssima do Coringão, muito pelo segundo tempo que fez. Rasca a zaga, tira de qualquer maneira. Insiste de novo, trabalha a jogada do time corintiano lá pelo setor direito. Abre o jogo lá na ponta direita. Já que estamos, diga. Público total, 32.351 torcedores. 32.351 torcedores. Já eu falo a renda, Fausto. Já você fala a renda. O Coringão precisaria mais um golzinho para subir a ponta. Lá vem Coringão, levantou, bola tocada de cabeça, é gol! Agora, Pedro Raul marca pro Timão. Veio a bola, cruzamento no setor direito. Goleirão também, hein? Ô, mão
mole. Vem o cruzamento. O Pedro Raul escorou. O goleirão aceitou. É o quarto gol do Corinthians. E o Coringão. E o Coringão. E o Coringão. E o Coringão assume a ponta da sua chave. Corinthians 4, Nacional 0. E aí, Antônio Silva vai fazer o quê? Pedro Raul, olha, tivemos Yuri, Romero e Pedro Raul. Aí a torcida do Corinthians começa a sonhar, meu caro Guilherme. E no gol do Pedro Raul, assistência do Coronado. Então, todo mundo, de certa forma, participando dessa goleada do Corinthians para cima do Nacional do Paraguai. Mais 4 minutos de acréscimo. Aí vem aquela pergunta, né? Precisava de tudo isso, com esse placar já tão elástico de 4-0, Nacional com 1 a menos. Se perguntar para os jogadores, eles vão querer que acabe logo, tanto do Corinthians quanto do Nacional. 4-0, mais 4 minutos de acréscimo. Confirmando, Fausto, agora a renda: 1.999.933,10 reais. E o público total: 32.351 torcedores. Público bem abaixo, Fausto. É, mas o horário não ajuda mesmo para o jogo aí. Não é fácil a chegada do torcedor às 19 horas. Mas não perdeu. Ouviu aqui na Pan. Ouviu na Pan. Ouviu na Pan. Futebol é na Pan. Promoção é nas Lojas 100. Smartphone Samsung Galaxy A15 LTE. Memória de 128 GB 4G. Apenas 1.190. À vista ou 12 de 119,20 por mês nas Lojas 100. É, velho, Vamp, 4-0, hein, Vamp? 4-0, dá confiança, né? Tem aí a estreia do Campeonato Brasileiro contra o Atlético Mineiro, time que é favorito a ganhar o Libertadores, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, um dos favoritos. Dá confiança pro Coronado, que deu passe, pro Pedro Raul, que fez ali, que veio contratado para resolver o problema do ataque, o Hidalberto. Quer dizer, o ataque funcionou, uma equipe frágil, com isso não tem nada a ver com isso, fez o dever de casa e lidera agora no seu grupo. Não, e dá um ânimo, né? Um moral a mais aí pro jogo diante do Atlético Mineiro, né? Porque isso, time por time, o Atlético tem muito mais time, né? É um timão lá, Scarpa, Paulinho, Hulk. Mesmo jogando em casa o Corinthians, hein? Toda, uma equipe muito forte do Atlético Mineiro, mas é bom, né? Você pega um adversário frágil, ganhar e ganhar confiança para estrear bem no Brasileiro. Não tenha dúvida. Posse deu para o Timão, arremesso lateral, daqui a pouco tem Fluminense. Fluminense, colocando no Maracanã. Gabriel Dias vai transmitir para você na Pan. Escanteio para o time corintiano bater pelo setor direito, vem Coronado. E Coronado vai meter a bola dentro da grande área. Pedro Raul, que é grandalhão, tá lá. E tem Gustavo Henrique também, autoriza o árbitro. Vem Coronado, autorizou, levantou, afasta zaga. Ele deu 4 minutos, mas a noite é uma criança, né, Guilherme? Exatamente, muito trabalho, ainda tem zona mista, depois gravações aí na rádio, né, boletins para amanhã, enfim, tem muito trabalho, a noite será pequena, Fausto Favara. É isso aí, vai de novo, Coringão, para sobrou de novo, vai bater, bate para fora. Depois de tudo isso, você chega na sua casa e reza, meu filho, reza agradecendo, entendeu? 4-0, coisa que se aprendeu e muito bem. 4-0 pro Corinthians, para cima Nacional do Paraguai. Já estamos restando agora menos de 1 minuto. 50 segundos para acabar. 50 segundinhos para acabar o jogo. Ô, meu caro Guilherme, deixa eu já começar me despedir de você, dando o seu destaque final, Gui. Então fica a expectativa, né, Fausto, para domingo, estreia do Corinthians no Campeonato Brasileiro contra o Atlético Mineiro, domingo, 16h, com transmissão aqui da Jovem Pan. Tá falado, abraço, Guilherme, vai apitar o árbitro, Vamp. Aquele abraço, hein, Vamp, só alegria hoje, hein, Vamp. Abraço, só alegria, e aí já esperar o Campeonato Brasileiro, que para mim é o melhor campeonato do mundo. Tá falado, também acho, sensacional. Kaique, um abraço para você. Você continua no Fluminense e Colo-Colo. Um abração para você, Fausto, e toda a nossa audiência aqui na Jovem Pan. É isso aí. Apita o árbitro, acabou. Coringão!
4, Nacional do Paraguai 0. Hoje um passeio do Corinthians. Vem aí Fluminense, colo-colo, Gabriel Dias, ao lado do Guilherme Nápoles, ao lado do Kaique Lima. É o Bruno também, Bruno Prado também está na nessa. Grande abraço, meus amigos da PAN, em todo o Brasil. Você ouviu Futebol Jovem Pan. Oferecimento Loja 100. Preço baixo, carnezinho, entrega, montagem. É tudo sensacional. Consórcio Mage, Volkswagen, caminhões e ônibus. Parimate apostas esportivas. Eles jogam, você ganha. Volkswagen Meteor, o extra pesado que entrega mais valor para o seu negócio. Mais um show de transmissão com a melhor equipe esportiva do Brasil. Show de transmissão. As melhores transmissões do futebol nacional e internacional com a marca Jovem Pan Esportes. A melhor equipe esportiva. O melhor futebol aqui na Pan. Futebol Jovem Pan. Futebol Jovem Pan. A partir de agora. Mais um show de transmissão com a melhor equipe esportiva do Brasil. Show de transmissão. As melhores transmissões do futebol nacional e internacional com a marca Jovem Pan Esportes. A melhor equipe.